Fala pessoal! Estamos de volta. Primeiro resenha com o TF e ao vivo. Estamos atrasados, como sempre. Marcou pra que horas? 4 horas? 4 e 12. Não, 4 e 13. 4 e 13. 4 e 13. Pô, eu tô feliz de estar atrasado. Sempre. O, Br o Brunão, é uma tradição. Se o resenha com o TF começar no horário, você pode ver assim: porra, aconteceu alguma coisa com o Thiago? Tá acabando o resenha com TF. Deve ser o TF desse último episódio? Não. Desde o primeiro, que foi o episódio zero. Nós começamos atrasados. Então tá dando certo. Então tá tá dando certo, vamos continuar. Exato. Meu convidado, vocês já viram, então já estamos aqui para mais um ano de resenha com o TF, com o Tiagão. O Tiagão tá aqui, nosso parceiro. Tá Muito. feliz? Muito. Feliz? É. Feliz, né? E, e ansioso, porque esse é. ano promete. É, eu espero pegar a coroa esse ano da Libertadores pra cá, né? Espero, é. espero, espero que a felicidade venha pra cá esse ano. Mas parabéns pelo título da muito Libertadores. Obrigado. Parabéns para, para os tricolores. Tricolores, não fiquem chateados comigo. É apenas uma zoeira, cara. Gabriel Amaral. Gabriel Amaral. Gabriel Amaral. É, fica, fica chateado. Sofre do coração. Ah, manda o coração pra ele. Coração. coração. É, Magno Navarro aqui. Duas ah, da tarde. É? Falar de Fluminense aqui. Amanhã duas da tarde. Magno Navarro. Imitações. Imitações. Vamos falar com o Diniz. Fala... Isso é melhor, gente. É Muito bom, né? Muito, muito, bom. Bom, muito, muito bom. bom. Muito bom. É. Muito bom. É. Já cheguem aqui deixando o like, estamos ao vivo. Bruno Lazzaroni é o convidado de hoje, episódio 101, primeiro de 2024. Deixei por 101 em 2024. Tá boa também, né? É para começar com o primeiro episódio do ano. Então já sentem o dedo no like, já se inscrevam no canal. Já mandem esse link aqui para seus amigos nos grupos WhatsApp. Tiagão vai colocando mensagens aqui na tela assim que chegar. Tiagão tem toda a liberdade para ter essa interação aqui com o canal. E o Bruno Lazzaroni, meu amigo, uma salva de palmas. Meu amigo. Primeiramente, seja bem-vindo, obrigado, obrigado pelo convite. Bruno Lazzaroni, ex-jogador, tem histórias que quero saber de você na época de jogador, que tem muitas histórias. Hoje, auxiliar técnico do Cuiabá, final de férias, né? Graças a Deus, né? Graças, de um a Deus, que é, difícil, graças a Deus de férias é... ou que graças a Deus acabando as férias? Graças a Deus que é de férias, <laughs> mas ao mesmo tempo aquele bicho de emoções, né? Ao mesmo tempo querendo voltar a trabalhar e ao mesmo tempo querendo aproveitar a família. Mas a família vai contigo para Cuiabá? Ou fica... Não, não. Minhas filhas já estão com uma idade aí de 16, 13 anos, já tem toda a vida social delas aqui. E a gente sabe que essa função é muito incerta e aí acaba desde que eu saí daqui do Botafogo e fui para o Atlético Paranaense elas não me acompanharam né tanto a minha esposa quanto elas acabaram ficando aqui e acaba a gente se dividindo. mas a cabeça de vocês Bruno assim é tá acabando agora as férias mas você já começa a pensar na temporada 2024 ainda nas férias o que, que vocês vão fazer, você conversando com o Antônio Oliveira, Não. nesse período ali de preparação, como vocês vão planejar a pré-temporada, ou vocês deixam para fazer isso tudo na última semana, ou quando vocês se representarem lá em Cuiabá? Não, assim, já na, quando está terminando o ano, já começo esse planejamento pensando na temporada seguinte, né? Como vai organizar, como vão ser o, tem que sair a tabela das competições, aí com isso tudo... Já definido, a gente já começa a organizar e o último caso é saber quais os jogadores, porque nessa janela acaba pintando aí jogadores chegando, jogadores saindo e tentar se adaptar o mais rápido possível. Aqui é uma grande pergunta: o Pita vocês não vão utilizar contra o Botafogo ano que vem, né? É, né? Esse ano, né? Quando foi enfrentar o Botafogo, o Pita segue no Cuiabá? Pior que a escolha do, do Pita, né? Porque se não me engano ele não estava vindo jogando. Eu acho que ele jogou no jogo anterior. Ao jogo contra o Botafogo e acabou optando pela continuidade dele e acabou dando sorte aí depois que a gente ficou sabendo que ele tem um repertório bom aí contra o Botafogo. Não, o Pita, o Pita nasceu pra ferrar o Botafogo. No Juventude, o Pita fez três, quatro gols pelo Juventude, três em cima do Botafogo. E agora, pelo Cuiabá, novamente, o Pita. Então, assim, um pedido de amigo, por favor, é nesse campeonato brasileiro. Botafogo e Cuiabá? Deixa o Pita no banco. Pra que colocar o Pita, entendeu? Não, e, se eu não me engano, chegou a ventilar. Ele a negociou ida com o Botafogo. Botafogo. Antes mesmo dele, do e, acerto dele com o Cuiabá. Eu sou favorável do Pita fechar com Botafogo. Nem Botafogo. Que seja pra não jogar. É, né? empresta, sei lá, Burkina Faso. <risos> <risos> mas mas é, é um bom jogador, né? Não. Vocês colocaram ele de ponta, né? Foi até uma situação diferente, né? Que ele era um jogador que sempre atuou de 9 hum. ou de segundo atacante. Hum. Nesse jogo contra o Botafogo, ele joga meio que de ponta pela direita, né? É, a gente tinha uma. Estava tendo uma certa dificuldade de encontrar um outro jogador é, para dar um pouco mais de peso, um pouco mais de poder de decisão é, na parte final do campo. Né? E acabou a gente optando pela ida dele, porque é um jogador que preenche a área, que tem boa finalização, e aí acabou nos ajudando ali durante o período. Aí depois ele até retornou, voltou a jogar mais na, na função que ele, que ele mais gosta. E, e eu acho bacana, é, lá no Cuiabá, que vocês conseguem meio que. Ter um time com jogadores mais rodados, igual ao caso o caso do Deivinho, e também vocês conseguem, eu acho até por ser um clube, que a gente estava até conversando aqui em off, né, por ser um, um, uma situação um pouco mais longe, não ser um destino, talvez o primeiro de cada atleta, uhum. vocês conseguem mesclar bem e o Cuiabá vem fazendo campeonatos brasileiros bem seguros, né? Uhum. Nem risco de rebaixamento tem, vocês estão sempre brigando por competições inter, é, internacionais. Esse é o objetivo do clube sempre, o Bruno, vocês pensarem sempre no meio de tabela, ficarem sempre longe ali do rebaixamento? É, esse é o objetivo principal. Claro, como um Cuiabá, que não tem tanto peso de camisa, não tem tanta representatividade, não tem tanta tradição, o Estado, a cidade, na, principalmente em Série A, o primeiro objetivo passa a ser a manutenção da equipe na, na Série A. E aí depois você vai tentando atingir outros objetivos. O ano passado já foi um ano mais difícil ano mais retrasado, na verdade. Foi um ano mais complicado que a gente chegou ali no meio da competição. A gente ficou boa parte da competição ali na, na zona de, de perigo. E aí, nas últimas rodadas ali, depois até no jogo contra o Botafogo, que a gente conseguiu ter um respiro um pouquinho melhor. Esse ano nós retornamos ao clube um pouco mais cedo, ali, se não me engano, na sexta ou sétima rodada. E já tinha um elenco um pouco mais encorpado, um, um elenco mais é, equilibrado. E aí a gente conseguiu fazer um campeonato muito mais seguro. Teve um período de oscilação ali ó, no término do, do primeiro turno, início do, do retorno, com adversários difíceis. Mas depois a gente retomou o rumo e foi pensando aí na, na parte financeira, que saiu até um, uns dados aí que é, o Cuiabá... Foi o segundo menor investimento na Série A e fazer um campeonato que acabou fazendo. foi funa Qual a folha fenomenal. do Cuiabá hoje? Você tem noção? Ah, eu não tenho noção, não tenho fico a par disso, mas eu já li algo em torno de 3 milhões e meio, 4 milhões, é muito baixo. alguma coisa assim. Se não me engano, deve ser a segunda menor folha, né? Foi a segunda menor folha na Série A o ano passado. E como é, hoje você tem muitos clubes aqui no Brasil com donos, o Cuiabá tem um dono. Hum. E você teve no Atlético Paranaense, que é um clube que não tem dono, mas tem dono. É, como que é trabalhar para lá no Cuiabá, que tem um cara que manda no clube, que tem a estrutura toda do Cuiabá ainda, sem ter um investimento forte, tem, sem ter uma SAF muito forte. Mas como que funciona isso para vocês, de saberem que vocês não tem que temer a um dirigente amador, não tem que temer a alguém que pode ficar ali enchendo o saco do dirigente para uma demissão ou para a contratação de algum jogador ou algum outro técnico que venha atrapalhar vocês? Eu é, não posso generalizar, mas a minha experiência até hoje tem sido positiva. Em ter uma pessoa, é, porque você já sabe a quem recorrer, você já sabe assim, a quem se comunicar. E essa pessoa acreditando no, no trabalho. É, tendo convicção naquilo que, nas escolhas dele porque a partir do momento que você escolhe uma comissão técnica escolhe um, um treinador como antônio Oliveira você tem que ter convicção naquilo que você está fazendo e dá respaldo ao trabalho porque como eu falei a gente teve um período difícil ali no final do primeiro turno início do primeiro turno e ele nunca em nenhum momento expôs da comissão técnica muito pelo contrário assegurou a comissão técnica perante os jogadores dando força entendia Aquela comissão técnica era competente para dar continuidade. Talvez fosse qualquer outro clube nesse período de oscilação, poderia ter tido a mudança e poderia não ter tido o resultado que acabou tendo. E esse ponto, o Bruno, de, por exemplo, numa uma fase, é, o dirigente meio que chamar a responsabilidade fala não, não, aconteça o que acontecer, como diria o antigo. o que haja, é Vamos manter aqui o, o meu técnico. Vou até aqui meu auxiliar técnico, meu preparador físico, o externo não vai atrapalhar. Uhum. Isso dá uma confiança para vocês de não mudarem a filosofia de trabalho, de manterem aquilo que vocês querem? Ou mesmo assim vocês ficam, pô, é futebol brasileiro, né? Se tomar mais duas pancadas, está ferrado? Acaba sendo natural isso, <laughs> sempre dependente de resultados. Mas a partir do momento que você tem uma liderança forte, te dá força, te dá respaldo para dar continuidade ao trabalho. Porque. Em nenhum momento pode passar fragilidade internamente, principalmente para os atletas, em relação à comissão técnica. Se você tem convicção, dá continuidade. Se não tem convicção, você tem uma série de coisas que você pode estar tá analisando dentro de um trabalho. É a relação do, da comissão técnica, do treinador com os atletas. É a parte de treinamento, a, a metodologia que está sendo utilizada, se ela é boa ou ruim, então tem que ter gente capacitada para avaliar isso. Então são. são Quais são as condições que você está dando para aquela comissão técnica em termos de estrutura, em termos de logística, em termos de uma série de coisas para você fazer uma avaliação e tomar a, a, de a tua decisão com convicção. E seu relacionamento com o Antônio Oliveira, como que começa? Para mim foi uma surpresa seu primeiro trabalho com ele, né? Você estava no Botafogo, você já saiu do Botafogo, ele te chama ou você estava com o que ele te chama? Não me lembro Não, bem. Não, aconteceu o seguinte: quando eu saí do Botafogo, eu recebi o convite para ir para o Atlético Paranaense. Em fazer Pegar equipe a de aspirantes Isso. e ser o auxiliar hum. da equipe principal. Foi quando eu tive o primeiro contato com ele, que eu não conhecia. É, depois que eu fiquei sabendo que o pai dele acabou treinando o time que eu joguei na, na Arábia Saudita. Caramba! Uma coincidência aí. E aí Mas ele sabia? Ele sabe? Hum, não sei. Talvez sim, talvez sim. E aí começou nossa relação ali. É, ele depois acabou assumindo a equipe principal do Atlético, eu fiquei como auxiliar de, dele todo esse período né era funcionário do clube né era auxiliar da casa, mas ligado a ele diretamente e aí criamos uma relação ali, tivemos ótimos resultados, ele acabou é, no meio, por final da temporada optando por sair pedir pro, o desligamento eu dei continuidade a minha minha função ali de, de auxiliar, quem acabou assumindo foi o Paulo Autori no primeiro momento e depois o Alberto Valentim. E depois disso aí ele falou: "Bruno, a próxima oportunidade que eu tiver somente aqui no Brasil, eu queria que você fosse comigo". E acabou acontecendo o convite quando eu saí do Atlético Paranaense, ele ele assumiu o Cuiabá. Eu fui por Atlético Paranaense muito em função do meu do trabalho que eu tive com Paulo Autori, que eu não conhecia antes de, claro, conhecia o profissional, mas não conhecia pessoalmente antes de trabalhar no Botafogo. Quero falar depois sobre o Paulo Autori, que na minha opinião é um dos profissionais com menos moral aqui no Brasil do que deveria ter. Eu acho Paulo Autori talvez top 3 da história, uhum. ou top, top 5 uhum. da história dos técnicos brasileiros. Eu acho que as pessoas, talvez por ele ser muito low profile, as pessoas não meio que não colocam ele no degrau que ele tinha que estar. Uhum. Tá. O Atlético Paranaense é tido como um, um exemplo de gestão. É, você sai de um Botafogo bagunçado e chega no Atlético Paranaense, que tem ali o, a mão forte, uhum. é um. Time que é estruturado, com centros de treinamentos, com um projeto que talvez tenha sido pioneiro do Brasil de pegar o campeonato estadual e colocar como laboratório. Uhum. Como que foi chegar no Atlético Paranaense? O que te surpreendeu no Atlético Paranaense? O que, que você aprendeu ali que você não tinha visto ainda na sua carreira? Então, já, o próprio Paulo, na época do Botafogo, ele já comentava: Bruno, um dia você tem que ir no Atlético Paranaense. A estrutura, né, que é dada aos profissionais. Né? É, academia que é utilizada pelo profissional é a mesma academia utilizada pelos atletas da formação. Caramba. O refeitório utilizado pelos profissionais é o mesmo refeitório utilizado pelos atletas da formação. É o, Caju, né? o CT do Caju, É, o CT do Caju. É, a organização que o clube tem em termos financeiros. É um clube que se organizou ao longo do tempo e não deixa faltar nada. Então, a partir desse momento, acaba dando... É, um pouco mais de tranquilidade, um pouco mais de estrutura para os profissionais que na, naquele momento estiverem trabalhando possam tentar extrair o máximo dos atletas. Em termos de, logísticas, de logística, é, o atleta flamengo viaja de voo fretado todos os jogos Caramba. da temporada. Então você pode é, definir o seu horário de saída, o teu horário de chegada pode definir se você vai dormir para poder ter uma noite de noite de repouso você não precisa fazer a escala então diminui o tempo de viagem então são coisas são pequenas coisas que vocês vão somando e depois começou a ter um pouco mais de investimento na aquisição de, de atletas isso tudo dá por isso que os resultados acabam aparecendo foi ano retrasado foi vice campeão da da Libertadores já conquistou a Copa do Brasil é, Sul-Americana. Uma, uma campanha vitoriosa que foi a Sul-Americana, mas teve uma anterior, então. Só tem coisas boas para falar do Atlético. Petralha. É, as pessoas colocam ele como o Eurico Miranda, é, do sul do Brasil. Você trabalha com o Eurico Miranda no Vasco. <laughs> Como que é o Petralha no dia a dia? Ele é aquele cara que cobra, é aquele cara que é parceiro. Você disse isso para muitas pessoas, no caso da sua doença, que graças a Deus você tá bem recuperado, graças a Deus. Ele foi um cara que te estendeu as mãos, que te ajudou pra caramba. E ele parece que é muito assim, né? É, é um cara que pensa 100% do tempo no Atlético Paranaense pra fazer o Atlético Paranaense gigante. Mas ao mesmo tempo parece que ele é um cara muito bom com as pessoas que estão ali no dia a dia do clube, né? É, eu te peguei dois momentos, né? Quando eu cheguei no clube, ele não estava presente fisicamente. Ele estava voltando de alguma cirurgia, ou então estava na época da, da pandemia ali ainda, então ele não estava indo ao clube presencialmente. É, então não tive muito contato com ele. Depois, ele acabou, acho que, se recuperando e começou a estar a tá mais presente no clube. É uma pessoa que eu sou eternamente grata, porque um período. <laughs> Mais difícil da minha vida aí, em termos de saúde, ele estendeu a mão e eu tive os melhores médicos, o melhor hospital, tudo em função dele. Ele foi responsável por <laughs> eu estar aqui vivo e ter tido uma estrutura que talvez, mesmo com um plano de saúde, não teria como, como eu tive. E ele é um cara que até hoje você tem contato com ele? Você... Não, eu de vez em quando mando mensagem para ele assim, mas é uma pessoa com convicções muito fortes e acredita nela. E quando quer um, atingir o um objetivo, ele não termina antes de atingir aquele objetivo. Ele é parecido com o Eurico? Você trabalhou com o Eurico no Vasco? Ou tem diferenças? que Muita gente compara os dois, da maneira que eles lidam com os clubes, né colocam os clubes à frente de qualquer coisa. Eu acho que eles são parecidos. Pode dizer que eles são parecidos, de maneiras um pouquinho diferentes em termos de, da relação humana, mas são parecidos porque. Sempre tiveram muita convicção naquilo que estavam fazendo, acreditavam no trabalho, não faziam trocas de, de pessoas, de treinadores por vontade própria ou de, de pressões externas. A partir do momento que ele, ele utiliza muito a palavra crer, né? Eu creio, então eu vou conseguir, então vamos atingir aquilo que está estipulado. Bruno, você tem uma trajetória interessante no futebol. Você começa como centroavante, uhum. base do Flamengo, uhum. pá. É, e tem duas questões que eu quero tratar com você. Teu pai tem uma ligação muito grande com o Vasco. Uhum. Você tentou começar na base do Vasco ou foi direto para a base do Flamengo? É porque meu pai, é, é, o início da carreira dele todinho foi no Flamengo. Toda a formação dele foi, foi no Flamengo. É, desde categoria de base, depois passando pela equipe profissional. Posteriormente, na saída dele do Flamengo, ele acabou indo para o Vasco, acabou tendo é, duas conquistas. É, muito importante, né? Naquela altura o campeonato estadual era de muita relevância. Ele ganhou o campeonato estadual de 86 pelo Flamengo e depois ganhou de forma consecutiva, 87 e 88, pelo Vasco. Vai para a seleção. E depois acaba indo para a Arábia Saudita depois ele retorna para a seleção. Então acabou criando uma uma identificação muito grande com o Vasco, mas ele também tem uma identificação muito grande com o Flamengo. Aí você vai, você chega no Flamengo com quantos anos na base? Eu comecei no Flamengo com futsal, eu tinha sete anos. É... O professor Emílio Faro me pegava em casa e me levava para os treinos. E aí eu fiz um ano e meio de futsal, e aí meu pai recebe convite para ir para a Arábia Saudita. Aí eu parei, porque a família toda foi foi junto. E aí quando retornou, eu não, não retornei a jogar e só fui retornar a futsal é, com 13 para 14 anos, no Flamengo. Também era questão muito da proximidade da, de casa, né? acabava facilitando. E aí, do futsal, eu recebi o convite para fazer a avaliação no campo do Flamengo e acabei é, sendo aprovada e fiz infantil, né, o sub-15, sub-17, sub-20 no Flamengo. Me profissionalizei no Flamengo, mas não joguei profissionalmente. Acabei com o meu primeiro ou segundo ano de sub-20 já fui emprestado para o profissional do Bangu. E acabei ficando umas duas ou três temporadas, acabou com o meu contrato no Flamengo, dei continuidade no Bangu e aí em 2002 que eu recebo o convite para ir para o Vasco. Bangu, você joga no caixão, né? Jogo no caixão. Foi aí a mudança da minha vida, porque como você falou, eu era atacante ainda, né? No profissional, mas não fazia gol. <risos> <risos> aí o treinador Miguel e o Júnior <laughs> Lopes é, era de forma é, conjunta, né? Tinha um jogo do Caixão e tinha um jogo do Rio São Paulo. Sim. A equipe principal jogava o Rio São Paulo e a, equipe, a segunda equipe jogava o Caixão. Só para contextualizar para o pessoal, para os mais jovens, né? é igual o Thiago, o Thiago não deve lembrar disso. Uhum. Em 2002, houve um hiper torneio Rio São Paulo. Oito clubes do Rio, oito clubes de São Paulo. E teoricamente, não era para acontecer o Campeonato Carioca. Uhum. Teoricamente era acho pra. Também teve uma briga em termos de televisão a Globo Sim, não é. Tava... A Globo só ia passar o Super Campeonato Carioca. Era pra ter tido apenas o Super Campeonato Carioca. É, aí acho que não entraram no acordo e não teve televisionamento. Não teve. Aí foi o Caixão. Aí foi chamado de torne... Caixão porque ele não passava em lugar nenhum. Então você tava, tava tendo o Rio São Paulo, que era transmitido pela Globo, com oito do Rio e oito de São Paulo. E era para ser algo que iria acontecer todo ano, mas acabou só tendo em dois... até 2002. E o Campeonato Estadual escondido. Porque a ideia era o quê? Era você ter os três, os quatro grandes, ou os três grandes, os três melhores grandes do Rio-São Paulo, com mais um uhum. dos pequenos que iriam fazer um campeonato entre eles, para você ter um supercampeonato é, carioca e um supercampeonato paulista. Tanto é que em São Paulo, se eu não me engano, quem é o um campeão paulista naquele ano é o Ituano, e o Ituano entra no supercampeonato paulista. Acho que é mais ou menos isso a história. Aí, por isso, tu tornei o caixão, que o Fluminense foi campeão no caixão para é... a gente na semifinal o gol do Eduardo. Exatamente. Cabeça, o invalidou com um gol de mão. Exatamente. E... Que o Fluminense. Na em teoria, poderia ter sido. Americano e, Americano e Bangu. Bangu. Então, houve, houve essa situação no campeonato que ninguém viu, né? Uhum, é. Pra vocês que estavam no Maracanã, naquele uhum. jogo, que o Eduardo faz o gol de cabeça e é anulado, qual que é aquele sentimento? Você foi roubado duas vezes. Uma foi pelo meu time. Você tem que confessar, em 2006 quando você estava no América, que tem está 1 a 0 pro América, tem o um pênalti que não é marcado do Max. E Também vamos falar que é expulsão. <risos> <risos> Cara, eu costumo brincar com meus amigos que eu particularmente não gosto de arbitragem porque por ter tido boa parte ou maior parte da minha carreira em equipe de menores investimentos, essas equipes acabam na hora de dividir, acaba optando pela equipe de maior investimento e acaba ficando revoltado. Essa do Eduardo machuca pra caceta? Machuca. Essa do Eduardo machucou, mas a do América quanto o Botafogo machucou mais. Porque a gente tava fazendo um puta de um primeiro tempo, tava bem no jogo, fez um a 0 Teve o lance do pênalti, que naquela altura a regra era pra expulsar, que era o último homem, agora mudou. Então poderia ser o 2x0 com o um a mais no Maracanã, eu acho que a gente não perderia essa oportunidade. Um eclipse de, uma equipe de menor investimento, como a América. Você conseguir um, um título em cima do Botafogo, seria, seria. seria bom demais. E tu jogou naquele time do na América, tinham dois jogadores que eu achava foda. É... O Valver, que para mim é um craque. Um dos melhores jogadores que eu joguei na minha vida. Todo mundo fala isso, que ele era um monstro jogando bola em todas absurdo, as posições. Absurdo, absurdo. O que ele fazia dentro de campo, em termos de personalidade. Ele chegava pro jogador que era bom tecnicamente, tinha bom drible. Vem pra cima de mim que eu vou roubar a bola de você. Ele falava, né? Cara do jogador ia lá e roubava a bola. Caraca. E é, já meio gordinho, né? Ele já tava, pô, acho que tinha 39 para 40 anos. Caceta. E não perdia aí pra ninguém parte física, treinava pra caramba. Impressionante. E jogava de lateral, jogava de zagueiro, jogava de volante. Impressionante. Um passando. monstro, monstruoso. Jogou Primeiro trabalho Botafogo. do. Jogou, não, jogou no Botafogo em 92, né, naquele Isso. time. Ali ele jogou de lateral esquerda em determinados momentos, zagueiro. Aí ele vai pro São Paulo do Tele e vira um dos pilares. Muito, é. E quase vai pra Copa de 94, né? É. Você não vai porque é maluco, né? Mas ele era meio, era meio maluco ainda ou tava mais calmo ali? Não, em... tava mais calmo, tava mais calmo. Eu não vivia essa fase maluca dele, mas. Pessoas comentam e tal, mas eu não vivi. Eu vivi a fase dele já, já pro término da carreira dele, mas nunca perdeu ainda. Qual o jogador mais maluco que você conviveu ali jogando, o, o Bruno? Maluco? É, cada um tem sua maluquice, por exemplo. O Davis agora que eu tô trabalhando. É... O Davis que é dentro de campo, ele não é esse Davis fora de campo. Entendeu? Ele é um cara que se comunica bastante, gosta de, de falar, ele vive o jogo de uma maneira... É um pouco diferente, porque ele quer chamar atenção, ele quer, é, não digo no, no mau sentido, não, ele quer acender o time, é uma maneira do time estar tá ali jogando junto com ele. Então, a uma maneira talvez dele deixar todos em estado de alerta. Mas ele é uma pessoa do bem, tem o um prazer de estar tá trabalhando. Mas assim. De todo, até quando você jogava e quando você parou de jogar, aquele cara mais assim, é o Davidson mesmo. Porque de vez em quando parece que desliga o interruptor dele, né? Sai aplaudindo o adversário, se joga no. <laughs> quando ele mora essas coisas. Você já riu do Davidson, vendo umas coisas que ele faz assim, caraca, eu não acredito que o David tá fazendo isso no ah, Depois a gente conversa com ele, na boa, assim, <laughs> naquele momento ali, como ele tá vivendo aquela maneira tão intensa. Ah, o jogo em si não adianta muito falar com ele né Tem que, depois comenta com ele conversa com ele tal algumas coisas ele concorda outras não e segue a vida tá tudo bem mas é bom ter um jogador como esse que tá esquentando o que está acontecendo no jogo mas ao mesmo tempo é um cara tão tranquilo que não vai sentir uma pressão em momento chave ah eu acho que eu prefiro ter jogadores de personalidade do que jogadores que, que se escondem e ele é um jogador de personalidade e não se esconde em nenhum momento bota a cara para bater o tempo inteiro é um cara que vocês contam muito pra essa temporada lá no, é, no esposo para que ele continue. Ele tem contrato, né? Mas a temporada que ele fez, né? As duas últimas temporadas que ele fez acaba despertando interesse. Acredito que tenha tido. É, mas o presidente acho que não vai liberar fácil. <laughs> não. Nem vocês querem. Depende da gente, não. Vai querer sempre os melhores. No Vasco, que em, em, em três, tava pensando aqui, quando você é campeão carioca, você tinha umas peças raras ali também, né? Pô, foi um ano espetacular assim a nível de aprendizado para mim ter tido a oportunidade de jogar Marcelinho carioca pede convite Léo Lima tava ali iniciando Souza que tava também iniciando Marques Valdir é, posso dar Beto Edmundo então eu ia para o treino foi um dos momentos que eu mais tinha que estar concentrado no dia a dia de treinamento porque Estava em uma equipe, aí enfrentar outra equipe, tinha Edmundo, tinha o Pet tinha o Marcelinho, então o nível de atenção tinha que estar altíssimo. No dia do jogo ali, porra, não podia falhar, tinha que estar sempre concentrado para poder dar suporte para ele, porque em algum momento eles iam decidir. Caramba. Então, é, quando você tem uma competitividade interna, um dos, um dos pilares que eu acredito do, do sucesso de uma equipe é ter competitividade interna nos atletas. Mas na hora da falta ali com Marcelinho e Petkovic, você nem se atrevia a querer bater uma falta, não, né? Nunca fui de bater falta e repito... <laughs> o ali. na marco Marcelinho e Petkovic. Então. Era, era diferente os dois ali no, no não, treinamento? Assim, impressionante o é, percentual de, de acesso dele em, em treinamento, tanto do Marcelinho quanto do Petkovic. O Petkovic. Até de maneira brincando, ele é, treinava falta com a perna não dominante. cara E fazia gol. Caraca. Mas <laughs> os dois tinham um acordo ali para bater falta? Porque os dois batiam falta, na minha Eu opinião... Eu acho, assim, não tenho certeza. É, que, talvez as de mais longa distância, o Marcelinho ficava responsável. Mais próximo, o Petkovic. Mas o Marcelinho criou a paradinha... <laughs> Na... Na batida de falta ali próximo da área e fazia gol. Não me lembro um jogo 6 a 4 contra o Goiás, acabou caindo um dilúvio em São Januário. Se eu não me engano, ele fez dois gols de falta da Para mesma aqui. maneira. Eu tenho dúvidas: qual foi o melhor batedor que eu fiz? Se é o Marcelinho ou se é o Juninho Pernambucano? Eu tenho dúvidas. É, eu não tive a oportunidade de jogar com o Juninho, mas ele era chato também. Batia de qualquer também, né? lugar, né? Assim, é, parece, ele... ó, dos que eu vi, esses dois foram os melhores um que não acho que não fez tanto gol, mas uma batia muito bem as bolas paradas é Ramon. Também. Ramon batia muito César bem. César Prates também batia muito bem na é, bola. Assunção. Marcos Assunção. Assunção. Marcos Assunção também. É, muita é. gente me pergunta, né, em alguns momentos, ah, por que, que não está tendo tanta, tantos gols de, de, de falta? Faltas. Eu acho que acabou tendo uma evolução dos goleiros. Talvez eu não tenha nenhum dado científico, mas a, a estatura dos jogadores tem aumentado. E aí pode estar tá dificultando um Cê pouco mais. Você viu o que o Buffon falou, numa entrevista que ele deu recentemente? Não. Você ele... viu, Thiago? O é, Buffon falou que, pelo tamanho dos goleiros, e até mesmo é. pelo treinamento, uhum. ele falou que, acho que para voltar a ter uhum. gols, tinha que aumentar o, o, o tamanho do gol para ficar menos desproporcional como está hoje. É. E um outro fator que pode contribuir bastante, porque eu acredito muito no treinamento, é que, pela quantidade de jogos e pelo nível de intensidade dos jogos que se tem hoje, acaba não permitindo muito para os atletas treinarem com mais frequência ao longo da semana. Mas vocês não jogavam mais do que os jogadores de hoje, se vocês pegarem? Porque antigamente você tinha jogo domingo, terça, quinta e domingo. Jogava, tinha semana que eram quatro jogos. Isso também não deixava os jogadores estafados e eles continuavam batendo falta é, bem? É, assim, eu não tenho os dados, assim, é, quantitativo, mas eu acredito que ao longo dos anos, né, eu terminei de jogar em 2012... É, tá, tem tido um acréscimo em termos de volume e intensidade. Sim. E isso influencia diretamente na recuperação dos atletas e, consequentemente, na forma como você vai treinar no intervalo entre os jogos. Você não acha que, agora, umas loucuras que bate na minha cabeça, uhum. que a FIFA poderia fazer igual tem no futsal, é, ter ali um especialista para bater faltas, ter uma alteração pô, falta na entrada da área, tá, a bola vai estar tá parada mesmo? Tira um jogador, coloca outro, bate ali a falta, sai... E isso seria uma das coisas para sei lá, voltar a ter gol de falta. É, Aí esse cara só iria treinar a falta o tempo todo. Eu acho que o intuito, né, qualquer tipo de, de ideia é, que eles levam muito em consideração é se vai diminuir o tempo de bola rolando, né? A partir do momento que você entra um jogador e sai um outro jogador, você vai ter que uma parada ali. Demoram né? quase dois minutos para bater uma falta mesmo. É. <laughs> eu, particularmente, olhando a primeiro modo, não sou muito a favor disso, não. Eu acho que eu sinto muita falta de gols de faltas. Hum. Assim, assim, hum. Que antigamente você, igual você falou, a gente lembrou aqui de cinco, seis é. rapidamente. Cada time você tinha pelo menos uns dois batedores de faltas que, pô, a bola tava na entrada da área. Risco de gol. Hum. Pô, na tua época, Sérgio Manuel, Djalminha, vamos é... mais. Marcelinho, Ricardinho. Ceni, vai... Alex, Roberto, Carlos, Roberto Carlos, Carlos, Juninho Pernambucano, Juninho Paulista, é, Ramon. Acho que foi aquilo que eu falei, muita evolução, né? é, tanto dos goleiros, estatura, é, quantidade de treinamento que acaba tendo, isso tudo acabou influenciando. Eu acho que o último grande batedor de falta que tem no futebol é o Messi. Que Botão, o... A bola onde ele quer. Nossa, sério, impressionante O próprio Ronaldinho gaúcho. É, o Ronaldinho, Ronaldinho é. também. O Ronaldinho que inventa aquela batida por baixo é. da barreira, né? Mas ele não batia falta, começou a bater. É. No da carreira, ele não batia, até criticavam ele e ele começou hum. a treinar e começou a bater. É, e aprendeu bem, né? <laughs> ele ali aprende tudo o que ele quiser. Qual, qual foi a tua geração do Flamengo ali? Quais jogadores foram formados com você? Eu sou nascido em 80. É, a geração que teve mais sucesso foi a de 7-9, na qual eu convivi. Júlio César, goleiro; o Rocha, volante; o Alessandro, que é gerente do Corinthians até pouco tempo; o Lê, o Fernandão, já é da minha geração 80; o Cássio, da minha geração 80. É, tem mais gente: Roma, o atacante; Reinaldo Juan também, atacante, não é? Juan, 79 e o Reinaldo 79. Geração mais ou menos, né? É. A geração de 80 que foi a minha Tiveram bons jogadores, mas nenhum com tanto sucesso como teve essa 79. Mais o Fernandão e o Cássio, se eu não tô... O Cássio está na Austrália ainda? Está na Austrália ainda. Ele parou de jogar e hoje reside na Austrália. O filho dele joga, na... joga lá? Ou... Joga no sub-17 da seleção australiana. O cara fez a sub -17 vida... Sub-17 ainda. Tá tranquilo, voltar pro Brasil para quê, né? Fica lá, tá tranquilo? É, teve, teve um outro... Tem um outro filho e tem uma filhinha, tá? Tá com três filhos. Pô, legal, legal. Um super do bem. Legal. E... e... Como que é para você, você... É um cara que era filho de um... Ter... Eu falei, desculpa, eu falei o Júlio César, ainda tem um peçanho um goleiro, que também teve carreira na, na Europa. Na Europa. Uhum. O Bruno, você é filho do, Bruno, do, do Sebastião Lazzarone. Uhum. Como que foi para você chegar na base do Flamengo uhum. com a pressão de ser... Uhum. Ah, filho do, uhum. do homem aí, filho do Lazaroni? E o futebol a gente sabe que é um meio que tem um preconceito uhum. com quem uhum. tem uma boa vida, uhum. porque... Teoricamente o pessoal está chegando no futebol para matar um leão por dia e você já tinha tido um pai uhum. que é, tava ganhando bem, que era técnico e você chega para roubar o lugar. Você teve muito preconceito com você no começo ali do futebol e você teve que matar esse leão ali no começo para mostrar que você não tava querendo roubar espaço de ninguém? É até certo ponto natural, né? É, eram dois tipos de entre acho, não digo nem que seja um preconceito, né? a questão de ter um pai treinador e você tá jogando futebol, então muita gente colocava aquilo como como tá jogando para ser filho dele exatamente e a outra questão naquele momento ali meu pai já era classe média então tinha uma condição de vida boa nunca faltou nada para a gente dentro de casa então tinha esses dois tipos de preconceito mas eu sempre procurei minimizar isso e fazer minha parte e trabalhar de maneira dura é... Isso me ajudou muito em outro aspecto. Eu sabia que tinha que estar no nível de concentração muito grande para não ter uma brecha, para ninguém poder falar um a de mim. E o treinamento tentava dar a vida. E o trabalho físico tentava ser um dos primeiros. Isso então me ajudou ao longo da minha carreira a exigir cada vez mais, ter uma autocrítica muito forte e dar sequência à minha carreira. Foi isso que me ajudou, porque até vejo isso muito hoje em dia. A partir do momento que o cara tem personalidade e quer muito aquilo, ele se ele tiver condições técnicas, ele vai conseguir. Que acaba muita gente nesse processo é, não conseguindo atingir o objetivo, talvez até com mais talento, com mais qualidade, porque em algum momento faltou isso. Deu prioridade para outras questões. Como eu, eu conversava comigo mesmo, né? é, eu abdiquei tanto da minha juventude, porra, saídas. Amigos, viagens, tal, para realizar esse meu sonho, então eu não vou desperdiçar nenhum tempo antes de atingir meu meu sonho. Então isso aí para mim foi determinante. Mas teve algum momento que você fraquejou? Ah, com certeza. É, tem um período assim, é, uma transição, se não me engano, eu estava no juvenil. É, eu sempre jogava, fazia parte do grupo e tal, e em algum momento o treinador nem me relacionou. E aí, tu pensa assim: ah, vou desistir. Aí, meus pais sentaram comigo: o oh, meu filho, é, por isso que é importante demais a base familiar, é, para não, não deixar que os atletas desistam na primeiro, no primeiro ob obstáculo pela frente. Porque eles sentaram comigo: Meu filho, aqui você, em casa, você tem praticamente tudo, não lhe falta nada. Você não precisa correr atrás da, da, da alimentação, não precisa correr atrás do transporte, você não precisa correr atrás da educação, porque você tem colégio. E aí, agora na primeira dificuldade você vai desistir? Ou você vai mostrar pro, pro treinador que vai, pode ser diferente? Depende de você, não depende dele. E aí, isso aí foi uma mudança de chave na minha vida. Aí foi quando você viu que uhum. se matando você uhum. conseguiria chegar na equipe de cima uhum. e ninguém ia te olhar de, com um olhar torto de você estar tá ali, assim, um privilegiado uhum. no meio do futebol. É, não, assim, aí é por merecimento. A partir do momento que você está dentro de um processo de seleção ali nas categorias de formação, é, é merecimento. Quem Exato. tiver é melhor, porque é, eu tinha um pai treinador, eu depois é, passei a trabalhar com futebol em comissão técnica, o treinador, o auxiliar, ele nunca vai fazer escolhas é, de cunho pessoal. Ele vai fazer sempre escolhas pensando naquilo que é o melhor, porque ele vai ser maior beneficiado ou prejudicado. É, porque o emprego dele tá Exato. ali. O emprego Exato. dele tá ali, que é uma é. lei da selva, Aham. né? Ô é. Bruno, é, hoje, com essa experiência que você tem, a gente tá tendo uma geração de jovens, uhum. por exemplo, vários filhos de jogadores que atuaram com você, daqui a pouco, de repente, você pode estar tá encontrando, uhum. já deve ter encontrado com alguns ali é, na base ou até mesmo virando profissional. Uhum. É Quando algum deles ou alguns deles viram para você e falam, porra, Bruno, eu tô sofrendo isso aqui na base. É, você senta para conversar, porque talvez isso aconteça com muitos meninos hoje que chegam filhos de alguém na, nas divisões de base. É. Especificamente de atleta, nunca chegou até mim, mas eu me lembro que na época que eu era coordenador, gerente da base do Botafogo, em algumas oportunidades, os atletas, os filhos dos pais estavam sendo preteridos em, em alguma das equipes. Eu contava essa minha história para eles. É isso que você quer passar para o seu filho? Na primeira dificuldade que ele vai desistir, que ele vai mudar de espaço? Ou você quer passar um outro tipo de mensagem, outro tipo de educação? Porque na, na vida, tanto no futebol, ou qualquer outra a área que você for escolher, você vai ter passar por dificuldade, vai ter um obstáculo, vai ter gente que não vai gostar das suas características, não vai gostar da sua maneira de falar. E aí? Você vai desistir ou você vai querer é, mostrar para ela que você pode criar outras alternativas, criar outras estratégias para você atingir aquilo que você quer? Eu passava para as pessoas, para os pais. E eu, se eu fosse tivesse no teu lugar, eu ia escolher passar uma mensagem educadora para o meu filho. Busca aquilo que você quer. Vai atrás do teu sonho. Vai em busca dos seus objetivos. Mas você que decide. Os pais acabam atrapalhando muito, às vezes, as divisões de base, né, Bruno? É porque, talvez, coloquem... Uma... Muitos filhos ali acabam é, sendo a esperança da vida de uma família toda. De 10 pessoas, 15 pessoas. E, às vezes, acontece isso. De repente, o menino é barrado. Uhum. O pai já quer tirar de um ambiente uhum. que poderia ser salutar para ele uhum. um ano depois. Uhum. E vai para um outro ambiente. E são vários casos de jogadores que acabam se perdendo, a gente conhece vários aqui, dá pra gente citar vários e vários nomes que se perderam por escolhas erradas, ou de pais, ou de até mesmo empresários que são colocados ali no meio do caminho, né? Eu acho que o, o sistema, de maneira geral, muito em função do nosso país, em termos educacionais e socioculturais, ser muito difícil, é, acaba a gente desperdiçando muito talento. Por que, que eu digo isso? O é, um menino começa a se destacar, é, acaba que desperta o interesse de empresário, desperta o interesse dos outros clubes. O clube, para se resguardar, precisa dar uma bolsa atleta, precisa dar um, um contrato de formação, precisa fazer um contrato profissional, e a partir desse momento o menino já começa a ganhar uma quantia considerável. Se o menino for de muito destaque... Com 16 anos, o cara já tem um contrato que talvez que você 80% não tenha... da, da população. Não que você tem. talvez eu tenha recebido na sua carreira como jogador. Não, porque são outros tempos, São outros tempos. Hoje o, o fluxo financeiro é muito maior do que, que tinha antes. Então, hoje em dia, um menino de 16 anos despontando de maneira absurda né? a nível de seleção brasileira tem um salário que 80%, 90% da da população brasileira não tem. Nem da classe de jogador de futebol, né? Se você pega é, proporcionalmente. É. E aí, um menino com a quantia tão grande, se ele não tiver uma cabeça boa, se não tiver uma estrutura familiar, ele vai achar, sei lá, que ele tá ganhando 100 mil e ele precisa se esforçar mais. Muitos talentos acabam ficando pelo caminho porque acaba que entra um pouco no comodismo e não consegue dar continuidade àquele talento ali por falta de um pouco mais de esforço, porque... Chega um certo momento na carreira de um atleta que ele quer o bônus, que é o reconhecimento das pessoas, o, o reconhecimento financeiro, mas ele não quer o ônus. Quer trabalhar, se dedicar, abrir mão de diversas coisas, saídas, bebidas, né, vida social, para ir dar continuidade à carreira dele. Você falou da geração que você teve ali no Flamengo, a tua e a anterior. Ali você falou de jogadores que estouraram, a maioria hum. chegou à seleção brasileira. Ah, muitos dois jogos... jogadores disputaram duas Copas do Mundo, Exato, foi o caso Júlio César e o Juan. Juan. É, e detalhe: ambos ali com, com 17 anos já tinham jogado na equipe de cima do Flamengo. É, ambos estrearam com 17 anos. Imagine, imagine se fosse hoje: os dois sobem, vão ali para a equipe de cima do Flamengo e voltam hum. para o sub-20. O empresário ia tirar. Esses jogadores. É, poderia. Tem, a gente não pode generalizar. Mas, iria, né? mas muitos iriam tirar. Pode ser. Poderia acontecer isso, realmente. Muitos iriam tirar uhum. e eles voltariam para a base achando assim: ah, não vou ficar aqui, não. Pelo amor de Deus, vou voltar a jogar a base, sub-20. E os caras voltaram. Não, de... e o Júlio César, não, não, não tenho certeza. Mas o Juan acabou acontecendo ainda. Ele subiu profissional, ficou um bom período, e depois retornou para a base, e depois retornou profissional e deu segmento na carreira dele. Isso é bacana. E, e por isso que eu, <laughs> eu tenho uma, uma coisa comigo, Bruno, que eu acho que. Nas comissões técnicas, é, é uma coisa minha, assim é, você pode concordar ou discordar, mas eu acho que tem que ter. Sempre alguém com uma ligação histórica dentro de cada clube. No Cuiabá, tem que ter um jogador histórico que ali perto de vocês ou na base para ajudar nessa formação, para ter esse papo que você falou que teve com alguns pais ali. Para explicar para os jogadores o que é: olha, o clube funciona assim, na minha época não era assim. Baixa a tua bola um pouquinho aqui agora, que muitos desses meninos eles só ouvem jogadores de futebol. Por isso que eu falei que é muito problema sociocultural do país, porque muitas das coisas que deveriam ser responsabilidade dos governantes Exatamente. acabam não acontecendo. Uma escola de qualidade, então você consegue ter uma educação melhor para os seus filhos. Uma educação dos pais em relação a seus filhos. E acaba que, eu posso falar bem isso, porque eu vivi isso no Botafogo o clube fica muito responsável por essas áreas também tinham reuniões trimestrais com os pais para é, explicar como é que era o processo de formação do clube tinha que dar um auxílio na questão escolar que não deveria ser responsabilidade do clube é, até falei essa semana aí com, com alguns amigos nos Estados Unidos acaba ah como é feito no colégio acaba facilitando a questão dos horários o menino vai lá estuda de manhã estuda à tarde chega ali no final de tarde e noite tem ali o, o treino. treino dele, que é próximo. Aqui não. O clube às vezes fica responsável pelo transporte dos atletas. Meninos é, mora numa ponta da cidade e o treino é na outra ponta. Então, muitas das vezes aí o retorno com o trânsito chega tarde. Como é que um menino desse vai conseguir estudar, vai conseguir se dedicar? Então, tô, são, são processos que os governantes, que o governo deveria... É, dar as condições necessárias para os atletas, para as famílias, que acabam não acontecendo, que o clube fica responsável por isso. Não, e até mesmo, saindo do futebol, acho que no esporte, no geral. É. É, os Estados Unidos são uma potência é, esportiva porque tem isso. Você uhum. é, é, você começa a moldar o homem um atleta dentro do, do colégio, tanto uhum. na high school e depois uhum. na universidade. Uhum. Você. Aliás, desde lá do, do início uhum. escolar, uhum. você vai tirar ali, vai pegando os melhores, vai dando bolsa. Uhum. Se o cara não virar um atleta, o cara vai virar um, yes, yes. um profissional, vai virar um Michael Jordan economista. Um cara é formado, se não me engano, economista ou engenharia. Se não me engano, economista. E são vários jogadores que são formados, é, se formam em alguma algum curso, fazem alguma faculdade, e são atletas também. Você consegue unir as duas coisas aqui no Brasil? Não. Aqui no Brasil, às vezes, você tem que fazer a escolha de Sofia. É. Ou você é atleta, uhum. ou vou estudar. Uhum. Não. As coisas têm que caminhar juntas. Exato. Eu, na minha carreira, chegou um momento, eu depois de ter terminado o ensino médio, no antigo segundo grau, eu entrei na faculdade, na né? educação física, enquanto ainda estava ali, atleta de sub-20, depois na transição profissional. Eu dei continuidade à minha faculdade, fazendo de maneira simultânea com a minha carreira profissional. Só parei, chegou um certo momento, tinha lá 22 anos, estava no Bangu, não, agora eu tenho que focar na minha carreira, porque tu treinava de manhã às vezes treinava à tarde ia para a faculdade à noite diminuía Seu o nível. tempo de recuperação e poderia influenciar diretamente no meu rendimento aí eu foi o um momento que eu tranquei eu só for retornar quando eu parei de jogar Bruno e hoje tem a faculdade à distância uhum. eu sempre converso com vários jogadores jovens falo cara tá fazendo a faculdade é, à, à distância hoje em dia. cara sem é concentração você tá ali uhum. concentrado você uhum. tá numa viagem uhum. tu pega ali na concentração tu consegue estudar uhum. cara você consegue fazer tuas coisas dentro da concentração uhum. Você consegue conhecimento ter... nunca é demais. Exatamente, exatamente. E, e ouvir de você que é um profissional no meio, um jovem profissional que tem isso na sua cabeça, pô, me deixa muito feliz, uhum. porque é isso que tem que ser passado para os atletas, que o futebol é apenas são sei lá da vida tem cinco, quatro quartos são dois quartos da vida. Depois você tem quando você para uhum. e o restante da tá sua velhice. Uhum. Você vai parar de jogar futebol com 37, 38 anos, 40 uhum. anos. E o que você vai fazer da sua vida dos 40 aos 60? Uhum. E se nem todos conseguiram um pé de meia? Uhum. Se você não se preparou, se você não, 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 não se formou, se você não tem uma cultura, o uhum. que, que vai ser da sua vida? O dinheiro não vai durar para sempre. Exato. Esse é o grande problema. E você encontra com muita gente que jogou com você, Bruno, que hoje tem dificuldades por não ter é, é, olhado lá para trás para esse ponto da educação, de não ter se preparado e, e gente que tinha condições de se preparar. Você acaba ouvindo muitas histórias né, de atletas aí que. É, foi o que eu falei também anteriormente. <laughs> a quantidade de, de, de dinheiro envolvido no futebol era menor do que antes. Sim. Então, tem muita gente que ganhou um bom dinheiro, mas não o suficiente para parar de trabalhar, mas não conseguiram é, dar continuidade, né, principalmente na questão da educação financeira. E muitas das vezes optaram por investimentos que não deram certo e aí acabaram ficando pelo caminho, ficaram um pouco perdidos, aí tiveram que é, fazer um, ter alguma outra profissão, alguma outra coisa para poder dar continuidade à vida delas, mas talvez não no mesmo patamar que tinha anteriormente. É, isso, tem que, é outra coisa também, tem que é. você lida com muito jogador também que está indo para a fase final de carreira. Uhum. Esses caras, quando você sente que não tem uma estrutura financeira que vai levá-lo até o final da, da vida... Você conversa com eles explicando, cara, tenta já se preparar para ser um técnico, um auxiliar, trabalhar ali na formação de jogadores. Você chega também a ter esse tipo de conversa? É, sim, eu acho que é, as pessoas têm que ter, durante a carreira, ainda tem que ter esse pensamento. O que vou fazer depois? Acho que tem muito atleta hoje inteligente, né? Que acaba, ah, vou adquirir terra, vou adquirir é, imóvel, vou adquirir. É, investimentos em fundos, em bolsas, ter uma assessoria um pouco mais especializada. Tem diversas pessoas de hoje que trabalham com isso, inclusive o, o Dudu Cearense hoje trabalha nessa função. É, o que eu vejo muitas das vezes é o mau aconselhamento dessas pessoas. Se elas tiverem pessoas do bem, pessoas que queiram ajudar e é, ter uma boa assessoria, acaba ajudando, seja no aspecto financeiro, seja em qualquer outro aspecto. É, porque você falou no, no, no caso dos falsos amigos, né? São os primeiros a sumirem, né? Na hora que dá, dá o problema, somem, né? São aqueles que atrapalham o cara ali em determinados momentos, em determinados clubes. E também são aqueles que sugam o que o cara tem na hora de ajudar, não ajudam... Eu não fui um grande jogador, então não passei por isso. <laughs> não, mas você tem histórias pra contar. Tu jogou na Suíça. Como que foi jogar na Suíça com menos 86 graus? Cara, foi uma experiência muito boa no sentido cultural, mas em termos esportivos, para mim, foi uma porcaria. <laughs> porque eu saí daqui em fevereiro com 40 graus no jogando no Bangu e fui parar com menos 10 graus na, na Suíça, uma cidade pequena, St. Gallen, a internet estava iniciando ainda, eu tinha acabado de casar, e eu acabei me machucando por duas oportunidades foram duas lesões musculares é, em é, sequência deve ter sido a situação do frio e calor né talvez é a metodologia de treinamento acaba atrapalhando e essa questão climática também deve ter sido é, importante nesse sentido mas conheci um país espetacular um país super organizado muito frio não sou muito frio mas muito frio <laughs> e foi uma experiência positiva a nível pessoal. Aprendeu a falar um pouquinho de alemão? Eu fiquei na parte alemão alemã. É, não aprendi muita coisa, não. Aprendi umas palavras, contrato é 20 e. Xingar? Xingar na hora da. <laughs> xingar, mas eu já esqueci, xingar, não esqueci. <laughs> mas provavelmente aprendi. que a primeira coisa que a gente aprende quando vai para algum canto é xingar, né? para ver se alguém tá xingando a gente não. e também para usar na. Tem um caso super engraçado, eu tinha acabado de chegar lá, o clube não, não tava num momento bom. Aí o treinador pediu uma reunião com os atletas, aí ficou o treinador e os atletas só conversando em alemão, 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 não entendendo nada, demorou acho que uma hora a, a reunião. Aí tinha um jogador brasileiro, ele entendia um pouco de alemão, e aí depois da reunião eu perguntei para ele, cara, os jogadores estavam reclamando por conta que a gente estava treinando no sintético e ia jogar na grama natural, e a grama natural, por conta da neve e tal, estava um pouco amassada, então eles estavam sentindo fisicamente aí o treinador, é, vocês estão sentindo fisicamente, pegou a gente pra é, pegar trenó para tirar a, areia, a a neve do campo, e começou a fazer trabalho físico dentro do campo. Só que você chegou lá? Aí eu falei, pô, nunca mais reclamo com ele. <risos> <risos> deixa o do... deixa gravado ruim. <laughs> futebol português, ali foi um momento que você teve é, digamos que uma passagem que te deu alegria jogando futebol? Foi, foi, foi. Essa experiência em Portugal foi super bacana, porque é um campeonato super competitivo. É, tem o fator da língua que facilita muito a adaptação a porta de entrada para atletas brasileiros na Europa porque é uma adaptação. Não tem um problema da língua e tem a questão do clima, que não é tão frio enquanto os outros países. E um campeonato super competitivo e estava ali no auge da, da priorização tática, eu pude vivenciar ali como atleta. É, esse tipo de metodologia é, e a gente teve resultados significativos para o tamanho do clube. Né? A gente chegou na semifinal da Taça de Portugal no ano, fizemos a melhor campanha do clube na, na Série A, se não me engano, foi 2011 para 2012, chegamos em sexto ou sétimo colocado e eu tive um, um, um dado pessoal muito bacana que eu fui o segundo maior roubador de, de, de bolas. De ex-centroavante. É, do campeonato português. Assim, claro que é muito mérito da estrutura, da organização dada pela, pelo, pela comissão técnica. A equipe que permitia eu estar melhor posicionado do que qualquer outra coisa, mas foi um dado bacana. Agora veio uma coisa na cabeça. Seu pai, uhum. técnico, é... Meu pai já achava que eu não devia jogar como atacante. Teu pai, teu pai novinho, sabia, já, já, sabia ele, já sabia a letra, já. Desde o início ele achava que eu tinha que jogar no meio campo. Então, teu pai já tava certo e vai se, querendo fazer gol. Mas ele nunca se intrometeu. Pô, maneiro esse? Nunca. Ele sempre respeitou muito a minha trajetória. Mas no você campo. fazia gol na base? Fazia. fazia. Eu parei de fazer gol ali no meu segundo ano de sub-20. Meu primeiro ano de sub-20, comecei a jogar. É, fiz alguns gols, aí depois eu tive uma cirurgia de apêndice e acabei ficando um período afastado e isso aí acabou atrapalhando um pouquinho minha, minha sequência. Mas eu acho que também não tinha tanto talento assim para fazer gol. <laughs> Mas assim, é, é algo que é bem bacana isso. Fazer, você... gol é difícil, cara. fazer gol é difícil fazer de gol é difícil fazer gol é difícil tem que bater palma e eles caras tem que ganhar mais mesmo eu porque... tenho facilidade é de perder gol <risos> <risos> então tava tá igual, igual a mim mas como assim, que foi pra você Bruno você a, a tua adolescência a tua infância teu começo da juventude você entrava camisa 9 camisa 11 uhum. aí chega lá e com 23 anos 22 anos você vai recuando, meia uhum. e vira volante. A cabeça do Bruno fala: Caraca, não foi isso que eu planejei para minha carreira. Como que foi a tua cabeça? Em Ô, relação? Thiago, eu queria tanto ser jogador, ser jogador de futebol e não ser frustrado por tudo que eu tive que abdicar, que não importa a posição, eu queria chegar. Era, esse era o meu pensamento. Caraca, maneiro isso. Não. Maneiro isso. Maneiro isso. E, e você foi um bom volante. Eu depois melhorei bastante. E tinha uma força de vontade enorme. É, como não tinha um talento absurdo, muito pelo contrário, era bem mediano. Eu observava tudo, prestava atenção em todas as informações que o treinador passava, observava vídeos dos adversários, já observava características individuais dos atletas que eu ia enfrentar, mais ou menos na posição. Para justamente chegar dentro de campo, saber, pô, o cara prefere driblar para a direita, driblar para a esquerda, é, é, prefere finalizar com a direita, finalizar para a esquerda. Em uma certa região do campo, costuma fazer esse tipo de drible. Então, eu já tinha mais Mique ou menos na tudo cabeça. mapeado na, na minha cabeça. Claro que né, nem sempre era bem sucedido, mas tentava me preparar o máximo possível. Isso aí eu acabei levando para a minha vida, até agora também, como, como atleta, é, profissional de comissão técnica. É uma coisa que o Bernardinho já falou, é meio redundante falar, mas é a pura verdade. A vontade de se preparar tem que ser maior que a vontade de vencer. Exatamente. Vira técnico, Bruno. É, você sempre. Na época do Botafogo, você uhum. falava que seu plano era mais ou menos uns cinco anos uhum. como auxiliar uhum. e depois virar técnico. Uhum. Ou seja, somando uhum. todas as suas passagens, você já está nesses cinco anos. Uhum você pretende fazer seu trabalho solo mais para frente, você pretende ficar mais alguns anos com o Antônio ainda, você pretende ter uma experiência fora do país com o Antônio uhum. conhecer outros campeonatos para depois você seguir só sua... quer você é novo tem 43 anos. Uhum. Como que você está pensando ainda? Não, eu vivo muito momento e assim eu tenho uma, uma sintonia muito grande com o Antônio e com o Bernard Diego e o Zírio que são os membros da comissão técnica. Eu acho que foram dois trabalhos aí de recuperação que foram bem sucedidos e nesse momento eu quero dar prosseguimento a isso. Ter a oportunidade de trabalhar na Europa seria um sonho. E voltar ao mundo árabe, cheguei a trabalhar com meu pai né, em comissão técnica no mundo árabe. Tenho esse, esses dois objetivos aí em mente. E poder trabalhar nas melhores equipes aqui do Brasil. Você trabalhou com técnicos brasileiros e agora é. trabalha com português. Uhum. Qual a diferença de metodologia deles de trabalho ali, que, que mais... Te, te impressionou em relação ao Antônio do que você via aqui no Brasil, que ele trouxe de diferente para aquilo que você entendia de futebol? É até meio difícil falar um pouco isso, porque tem grandes profissionais aqui no Brasil também que talvez não tenham tanto reconhecimento. Tive a oportunidade de trabalhar com, com Barroca, tive a oportunidade de trabalhar com Zé Ricardo, tive a oportunidade de trabalhar com Paulo Toore, que são grandíssimos treinadores, são Profissionais que chegam cedo no clube e é, vão, vão embora à tarde. Penso no clube 24 horas do dia, são profissionais organizados, são profissionais competentes. E o Antônio também é dentro dessa linha aí na qual eu me identifico muito, né? É, e eu tenho muita liberdade com o Antônio de a gente argumentar, às vezes eu tenho opiniões contrárias a dele em certas situações específicas de, de estratégia, de jogo, e eu tenho total liberdade de passar isso para ele. Claro que a decisão final vai ser sempre dele, mas por ter essa, essa liberdade, esse, esse nível de entendimento e de, de, de parceria, me é, dá muita vontade de dar continuidade a esse trabalho. Uma pergunta de um leigo que está assistindo aqui nosso bate-papo. Uhum. Que que o que, que o auxiliar técnico faz no dia a dia? Só para explicar assim, é assim. A, a grosso modo, que tem muita gente que não sabe o que cada um na comissão técnica faz. É, eu vou explicar um pouquinho como é que é, funciona no Cuiabá. Né? Uhum. É, tem um treinador, o Antônio Oliveira, tem mais três auxiliares, que sou eu, Bernardo Franco e o Diego Favarin. Eu fico responsável pela nossa equipe em dar sugestões de estratégia defensiva, dar sugestões de estratégia ofensiva, em alguns momentos, é, alguns tipos de treinamento... É, às vezes é, quando tem trabalho setorial ou individual, acabo eu também ficando responsável não, e os outros dois também, mas o auxiliar fica muito voltado a isso e está sempre auxiliando ali na tomada de decisão do treinador, em termos de estratégia em termos de escalação, a gente dá nossas opiniões e aí a decisão final é dele né é, na organização do treino, a gente divide bem, já o Bernardo Franco ele fica responsável pela análise dos adversários e ajuda na, na elaboração da estratégia em relação a ao próximo jogo e o Diego Favarin é responsável somente pelas bolas paradas, tanto ofensiva quanto defensiva, ele que acaba treinando, claro que às vezes o Antônio está junto ou às vezes o Antônio não está junto, mas ele fica responsável pela organização, os atletas que vão para a os atletas que vão ficar no rebote, os atletas que vão ficar atrás, quais são os padrões em caso de segunda bola, é, rebote, então está tudo estabelecido. Né? Eu acredito dentro do futebol. Da, da organização e da criação de padrões, seja na fase ofensiva, seja na fase defensiva, seja na bola parada. E, claro, que dentro desses padrões você tem que dar liberdade para os atletas tomarem as decisões que eles é, identificam como as corretas dentro do campo. Mas parte tudo de um princípio, de um padrão. A bola está nessa região do campo, a gente tem que formatar esse triângulo com esses atletas. É, caso não dê certo já tem uma, um plano B já pré estabelecido já pré organizado eu trabalho e acredito muito nisso Bruno é, você falou agora há pouco em relação ao gramado sintético você jogou em três gramados sintéticos nessa série A né Newton Santos Atlético Atlético, Atlético e estádio do Palmeiras. Palmeiras todo mundo elogia o gramado sintético do estádio Newton Santos fala que uhum. ele não parece um gramado sintético uhum. Você é favorável a campos sintéticos se você não tiver um, uma padronização de bons gramados no futebol brasileiro igual a Arena Pantanal às vezes é um pouco criticada né por uhum. ser um gramado um pouco mais duro uhum. por não ser um gramado de uma qualidade muito boa. Enquanto você não tiver uma padronização em relação aos gramados aqui no Brasil você acha que é necessário ter gramados sintéticos de boa qualidade? Eu não sou contra é, a gramado sintético. Claro que eu acharia melhor a gramado natural. Mas entendo também que a decisão de mudança de algumas equipes para gramado sintético é muito pela questão do solo do terreno que acaba prejudicando né Eu lembro muito que na época do Atlético Paranaense tinha um lado oposto lá da onde você entra em campo das cabines de, de rádio que não conseguia ficar seco então acabava ficando muita lama e depois eles acabaram optando pela pela grama sintética Santos é... Nilton Santos é, tinha ali períodos bons e períodos não tão bons, mas realmente dos três que eu achei melhor foi do, do Newton Santos. Porque ele é mais rápido? É, tem uma eu ser... acho que ele é um misto, por exemplo, eu acho do Atlético Paranaense muito rápido. Muito rápido. Eu costumo dizer que a bola não rola, ela desliza. Entendeu? O do Palmeiras eu achei um pouquinho mais pesado, eu achei que o do Botafogo ficou no meio termo. Talvez o que pode acontecer é criar uma padronização dos gramados sintéticos porque eu entendo muito da decisão dos clubes nesse sentido, porque tinha gramados de, de péssima qualidade, né? Ainda tem alguns gramados que não tão boa qualidade, principalmente nessas arenas aí multiuso que acaba tendo show, depois dos shows o gramado não fica da mesma maneira, então, é, foi o que eu falei, eu não sou contra o gramado sintético, talvez tenha uma padronização nesse sentido, eu, se eu fosse preferir <laughs> um peladeiro ou um jogador de futebol, eu ia preferir jogar um um gramado de, de grama natural é um gramado de Premier League né mas infelizmente é. a gente não tem gramado de é. Premier League aqui é. eu acho que na liga né que se Deus quiser vai começar em 25 tomara que antes para isso tinha que ter essa essa lei essa regra uhum. se o teu gramado não tá bom você uhum. tem que jogar no estádio uhum. com gramado bom uhum. é... É, talvez foi o que eu falei talvez tenha uma padronização dos gramados sintéticos para ser? não ter uma diferenciação pode ser pode... e até mesmo o gramado natural é, é, também até pensando na saúde dos atletas né Porque sim tem alguns estudos dizendo que os gramados de... Grama sintética acaba tendo um pouco mais de propensão para lesão. Mas. O é... gramado natural ruim também causa lesão. Não. não. <laughs> o atleta de alto rendimento ele vai estar sempre suscetível sim. a algum tipo de lesão. Sim, sim. O melhor jogador que você atuou, viu é, ali como ou técnico ou auxiliar técnico é, enfrentando, que você, assim, quando tem um jogo contra esse time, você faz assim: caraca. A gente tem que se preparar muito bem, porque esse cara aqui pode ganhar um jogo e uma jogada. Não adianta você montar estruturalmente, porque esse cara pode desequilibrar uma partida a qualquer momento. cara que mais chama a atenção. Pergunta, acho que quando tu vai enfrentar qualquer equipe, você analisa ali os pontos fortes. Né? Por exemplo, o próprio Botafogo tinha muito duas referências técnicas na equipe, que eram o Tiquinho e o Carlos Eduardo. Entendeu? Eram adversários <laughs> bem difíceis de tentar minimizar ao máximo. Essas ações. Você enfrenta as equipes aí que tem aqueles pontinhos rápidos e habilidosos. <laughs> é complicado. Vai pegar o Grêmio, tem o Ferre... Ferreirinha, Tu vai pegar o Flamengo, tem o everton Cebolinha, tem o Pedro com capacidade de finalização, tem o Arrascaeta com uma capacidade muito grande de, de definição. Então, todas as equipes acaba tendo jogadores ali fundamentais, chaves para você tentar o máximo tentar anular esse tipo de atleta. né o... Aquele jogo contra o Botafogo. Uhum. Quando vocês fazem aquele gol, que foi um gol. Uhum. O... <laughs> que até hoje não dá para saber se a bola resvalou no braço do uhum. Pita, se não resvalou uhum. no braço do Pita. Mas foi um lance assim, totalmente maluco, né? Uhum. Que aconteceu ali. E desde ali o Botafogo não foi campeão brasileiro. Uhum. Vocês do meio do futebol, vocês achavam que o Botafogo iria perder aquele título brasileiro? Quando... Não, eu não achava. A diferença que acabou colocando. Eu achava, eu achava que aquilo ali não seria possível. Acontecer e acabou acontecendo pela é, margem de segurança, vantagem que acabou tendo. Chegou a ter 12 pontos de vantagem, 13 pontos, 13 pontos de vantagem. Tinha 15 pontos para o Palmeiras, é. chegou a abrir 22 para o Galo. É. eu achava que não seria possível. E quando vocês viram assim, que tava indo, a vantagem tava diminuindo, diminuindo. O Botafogo não. perdeu. Como que era a conversa de vocês ali no meio do futebol? Falaram assim, caraca, como que eles conseguiram fazer isso? Como que o Botafogo perdeu? Vocês ficaram assim também é, assustados com aquilo? É... Eu vou dar uma opinião muito pessoal. Claro. É, é bem diferente da, que, da opinião das pessoas que viveram estavam dentro do clube. Eu acho que talvez em algum certo momento, e a gente viveu isso, claro, na né, uma proporção muito menor, quando você tem muito sucesso durante a competição, acaba que... É, o ambiente como um todo em termos de atleta e às vezes comissão técnica comissão técnica eu acho que um pouco menos é, acaba deslumbrando um pouquinho não estou dizendo que Sim. foi isso que aconteceu isso aí é uma opinião Entendi. pessoal e a gente viveu um pouquinho isso claro em um patamar muito inferior na competição quem ganhou cinco ganha, jogos e ganha do flamengo é, né? e manhã. aí acaba deslumbrando um pouquinho acaba deixando de fazer certas coisas que são importantes que, é, são pilares fundamentais da equipe. E talvez isso possa ter acontecido. Acabou deslumbrando um pouquinho, porque nesse momento aí, bom, fulano de tal é fera, o fulano de tal tem que para seleção, o outro é pô, muito bom, até quem não está jogando tá entrando é, pouco e acaba é, gerando uma expectativa muito grande. E eu acho que isso pode acabar influencia influenciando. E talvez é muito difícil você construir, mas para destruir é muito simples. Então talvez nesse momento de deslumbramento, tentaram depois retomar e não conseguiram. Perde a concentração na hora que os resultados negativos vêm, e é, você aí tenta entra... e vem aquelas pancadas seguidas, né? as duas viradas que aconteceram, é, e... se acordar já é mais difícil, né? É, assim, aí entra num fator psicológico que <laughs> é, eu acho muito difícil qualquer tipo de, de profissional intervir nesse sentido. Quando você entra ali numa rota ali num direcionamento que as coisas acabam não dando certo, você tenta, tenta, tenta e acaba não dando certo. E se você for analisar, não só na competição, vai ter um jogo ali que poderia ser determinante, mas no jogo em si tem sempre um lance que poderia mudar a história toda do jogo. O Guardiola um tempo atrás deu uma entrevista falando é, algo parecido que pô. É uma bola que bate na trave que poderia ter entrado que mudaria a história do jogo, uma bola que, do adversário que poderia ter entrado que você você entrar numa parte psicológica ali muito difícil de conseguir reverter. Então, e Botafogo teve uma sequência ali muito grande de resultados que jogando bem não conseguindo ganhar. Por exemplo, no jogo contra a gente no Newton Santos. É, eu acredito que o Botafogo tenha sido até em, a nível de oportunidade melhor do que a gente merecia ter vencido. Assim como no jogo do primeiro turno, a gente fez um, um jogo, acho, muito mais consistente com o Botafogo e acabou perdendo. Então são fases ali que você passa durante a competição que você tem que ter muito equilíbrio e, muito, e talvez tenha atrapalhado a saída do Luiz Castro também. Foi uma mudança ali aí a readaptação de outros profissionais ao, ao clube, a, ao campeonato brasileiro. Eu não gosto muito de falar em. É, a parte física eu vejo muito no lado se você tem atletas lesionados. Não, não... Mas essa, você, você teve um caso parecido, daqui uhum. a pouco a gente vai entrar em relação 2020 no Botafogo, uhum. é, de muitas trocas de preparadores físicos. Uhum. Né? O Botafogo teve o Betinho, na época uhum. do, do Luiz Castro. Aí vem o Micena. Uhum. Aí vem o preparador físico junto com com, com Laje. Aí depois volta o Micena. E depois tem um final ali que é o... Agora foi o nome dele, do... que veio com, com o Thiago Nunes. Uhum. O Botafogo teve cinco preparadores físicos. Ed Carlos. Ed Carlos, uhum. Ed. É... Você tem a troca também da mentalidade, da filosofia de jogo e também da mentalidade de treino. E uhum. até mesmo isso influencia, porque muitos jogadores no final do Brasileiro não tinham mais pernas. Uhum. Isso também atrapalha muito, o Bruno? É, as pessoas costumam é, relacionar a parte física única exclusivamente ao preparador físico. Eu não enxergo dessa Filosofia maneira. de jogo também, né? É, a metodologia utilizada pela comissão técnica é que vai definir se uma equipe vai tá, é, bem preparada ou não, isso na minha visão. Concordo. Eu não consigo separar né, o, tático, o tático, o físico e o psicológico. Acho que é tudo de maneira integrada ali. Então, é, porque hoje em dia, é, você não vê tantos trabalhos isolados de, de preparação física. A preparação física é muito mais no sentido ali da prevenção, do trabalho de força em quem acredita nesse tipo de trabalho, é fora do campo do que propriamente dentro do campo. Dentro do campo, quem define é, é o nível de intensidade, é, de velocidade, a duração, é, as pausas, os exercícios é o treinador, claro, junto com o preparador físico e o departamento de fisiologia, mas é o trabalho de campo que vai determinar se uma equipe vai estar bem preparada. Não só taticamente, mas também fisicamente. Mas, por exemplo, é, você começa uma temporada com seus jogadores sendo preparados para uma marcação meia pressão ou uma marcação mais baixa. Aí chega um outro preparador físico e o técnico quer que o time marque um pouco mais em cima. É, essa mudança de metodologia, ela... Mata é, o jogador. Tem um período aí de adaptação que você fica até mais suscetível a lesões por conta dessa mudança de, de metodologia, porque... Tem um treinador que costuma trabalhar mais com campos abertos. Vai ter algum tipo de consequência física ali. É, tem treinador que gosta de trabalhar mais pausado. É, intervindo mais, dando mais feedbacks individuais, setoriais ou coletivo Tem treinador que gosta de fazer trabalho mais em campo reduzido. Então, esse tipo de metodologia, ela acaba influenciando, influenciando diretamente no rendimento dos atletas. Cara, isso é bizarro, né? Assim, tão, tão pequenas coisas... Uhum. Que o torcedor não sabe o que acontece uhum. no dia a dia. Uhum. Vai falar, ah, esse preparador físico é uma amostra. É... Esse preparador físico aqui não funciona para nada. Uhum. O time tá, tá morto. Mas são várias várias vírgulazinhas ali que podem mudar tudo, né? É, a gente vive muito numa sociedade que gosta de arrumar culpados, <laughs> né? Do e dedo, a... né? De apontar é... o dedo. E acaba. Ah, é o preparador físico. Assim, quando tem isso, eu rechaço de maneira. Você nem abre diálogo. É, eu não... não gosto, não gosto disso rede social Bruno, você é meio low profile né? você nem... low profile total, se eu pudesse nem teria você nem... eu tinha minha pessoal ali a partir do momento que acabei assumindo interinamente ali no Botafogo em algumas oportunidades recebi muito convite para para adicionar e aí foi quando eu criei a minha profissional, mas pouco utilizo eu procuro ficar um pouco alheio porque é muita opinião é, externa que eu acho que acaba atrapalhando, não ajudando. Tem muita gente que acaba o jogo, fica olhando o que está acontecendo, até as é, críticas negativas. Eu, eu de uns tempos para cá, eu pouco vejo internet relacionado futebol, a futebol, a, a equipe que eu estou trabalhando, Instagram, nem pensar, é, rede social, o antigo Twitter. O... Nem pesquisa teu nome? É, não olho, não olho, não costumo olhar. As pessoas acham que até sou meio. <laughs> Parece que eu não, go não gosto de futebol, mas não é por isso. Eu, eu procuro. Porque, querendo ou não, tanto as, as, as boas notícias como as más notícias, elas acabam influenciando de certa maneira. Então, eu procuro... Continuar fazendo aquilo que eu acredito. Pode tirar a concentração de qualquer maneira, igual você falou muito bem, hum. em relação ao deslumbre. É, o hum. Cuiabá ele teve um momento que todo mundo colocou o Cuiabá na briga pelo título. Hum. Não, título nem Não, tanto, não, a mas... imprensa, não, a sim, imprensa sim. colocou, não, o uhum. Cuiabá, depois dessa goleada é... em cima do Flamengo, não, vai brigar não. pelo título. Uhum as pessoas até brincaram com o Deivinho, que o Deivinho foi o culpado, é... né? Que ele foi no programa do Caio <laughs> e, Não, ele chegou do Flamengo assim. Aí depois disso, corre a bala e ganhou boas partidas. É, não teve influência <laughs> nenhuma, o pessoal acabou fez... comentando sobre Você isso. Vocês puxaram a orelha é. dele lá no, no dia a dia, depois. Né? Assim, ah, ele falou muita coisa ali, muito específica daquele jogo em si, né? Porque a gente acaba mudando muito de acordo com o adversário. Não nossa filosofia de jogo, mas algumas questões a gente... É se prepara muito para o que o adversário pode vir a fazer. E as pessoas comentaram muito isso, mas a gente conversou com ele, brincou com ele, mas não, não teve nenhum <laughs> tipo de <laughs> influência nos nossos resultados assim Foi muito engraçado, né? É, isso virou meme na internet. Deus, eu... ele Depois que, que vai lá e ensina como que joga o Cuiabá, o Cuiabá não ficou com boas partidas sem vencer. Bruno, você voltando, você chegando no Botafogo para trabalhar ali, como, primeiramente como estagiário, depois hum. você trabalha na área de coordenação, na base... Sai para trabalhar com seu pai, volta. Uhum. Trabalha com o Frila, né? Pega o Sub-13 do Botafogo uhum. e depois pega a coordenação do 17-20. Uhum. Até que você vai uhum. para a comissão técnica permanente. Uhum. E chega 2020 no Botafogo, uhum. que é um ano maluco uhum. da história do clube, né? Um ano uhum. que o torcedor ele fica em polvoroso, né? Porque chegam jogadores galácticos naquela época. Um, isso é uma uhum. opinião. E eu acho que é a opinião de muitos. Se ele jogou bola com o Botafogo foi em suas mãos, que foi o Ronda. Uhum. Talvez o melhor momento do Ronda com a camisa do Botafogo tenha sido com você. Você tá bem? Você é ali, trabalha com o Paulo e eu quero te fazer uma pergunta em relação ao Autuori ali, naquele momento. Muitos dizem que o Autori que pediu demissão e alguns dizem que o Autori foi demitido. O Autore pediu demissão ou foi demitido ali? Não tem ideia. Não tem ideia também. Não, não passou por mim, a única coisa que eu fiquei sabendo é que ele acabou saindo. E, mas eu não fiquei sabendo se, foi, se partiu dele ou partiu do clube. O autor é muito bom? Muito bom, muito bom. Eu costumo dizer que é meu segundo pai, né? até meu pai, né? mas ele é sensacional como pessoa, como profissional. É, o lado humano dele é espetacular, a relação que ele tem com as pessoas, de, de educação, de simplicidade, é absurda. É, a relação, o nível de, de respeito que os atletas têm é, por ele é absurdo. E, e muito entendimento de futebol, sabe falar sobre futebol, super atualizado em termos de metodologia, forma de treinamento, é, estratégia. É, assim, de um outro nível, outro patamar. Você achava que ele tinha no Botafogo iria cair? Não, não achava que não. Eu acho que. A equipe formada, é, o elenco formado, é claro que não seria top ten, mas na minha, com, com minha humilde opinião, não deveria acontecer o que acabou acontecendo. Quando você assume, e, a, e quando você assume algo assim bem surpreendente, uhum. que você é o auxiliar do, do Paulo, uhum. o time jogava bem com o Paulo e não vencia. Venceu o Atlético no Newton Santos, o Atlético São Paulo, e aí o Botafogo é prejudicado em várias partidas ali no Campeonato Brasileiro. Muita gente não se lembra disso. Isso meio que deixou o Paulo puto na época. Uhum. Ele achou, ah, pô, estão querendo me prejudicar porque eu reclamo. Algumas pessoas falam que ele pediu demissão por causa disso, sabe? Vou uhum. sair porque estão falando uhum. que eu tô, tô atrapalhando, então uhum. vou sair. Aí você assume. A sua ideia, você já falou isso, era uhum. ser interino. Uhum. Você não queria assumir logo como uhum. técnico uhum. efetivado e te colocaram como efetivado. E você faz seis jogos. Uhum. O Botafogo joga bem contra o Fluminense o segundo tempo e depois faz boas partidas. E vem o um fatídico jogo contra o Cuiabá. O... Sempre o Cuiabá no caminho do Botafogo. O Botafogo perde por 1 a 0 no... no Newton Santos, não joga mal aquele jogo uhum. e você surpreende todos colocando o Cícero, que não vinha sendo utilizado. Isso uhum. a demissão segundo um dirigente, o Montenegro, foi porque você colocou o Cícero. Uhum. Primeiro, você se surpreendeu por ser demitido depois daquele jogo? É, como que foi a... como que você é, recebeu a sua demissão, é, você nunca falou muito sobre isso, uhum. então você tem a liberdade de falar o que você uhum. quiser em relação a esse ponto, é, se você se sentiu traído naquele uhum. momento, porque você poderia não ter aceitado continuaria ali como seu, o seu auxiliar técnico do clube, sem nenhuma pressão você aceitou o desafio, uhum. e como que foi para você essa demissão, lidar com essa demissão que você acabou até mesmo saindo do clube é assim como é que eu posso dizer em nenhum momento me senti traído eu sempre tive o entendimento que eu tinha ciclos ali de três jogos no máximo. E eu tinha que passar por esses três jogos com um percentual. Gigante. É, não digo gigante, mas um percentual razoável para pra... qualquer treinador jovem acaba passando por isso. Né? Você ter continuidade, você precisa ter resultado a curto prazo. Eu sabia que o, que o objetivo ali era muito difícil. Mas tinha plena confecção não só em mim, mas na comissão técnica e no, nos atletas, naquele grupo que, que tinha naquele momento. E aí, nós fizemos o primeiro jogo contra o Fluminense, se não me engano, saímos perdendo, depois empatamos tivemos alguma oportunidade de fazer o 2x1, o um, acabou não acontecendo. Aí, o segundo jogo, nós enfrentamos o Palmeiras, se não me engano, estava 19, 20 jogos invictos e aí nós conseguimos vencer um jogo difícil. A gente abriu 2 a 0 ali, fizeram 2 a 1 depois eles tiveram algumas oportunidades de empatar, um pênalti, tiveram né? um pênalti que o Cavalieri defendeu. Aí saímos contra o esporte, que estava numa fase super boa. E aí conseguimos vencer também. Aí fomos jogar contra o Grêmio, sempre muito difícil jogar contra o Grêmio fora de casa, acabamos perdendo. Aí no jogo em casa, contra o Goiás, em teoria todo mundo tinha expectativa de, de vencer. Nós jogamos bem, criamos ali. É, muitas oportunidades, mais de 20 finalizações, acabou empatando o jogo. Tadeu virou Tadeu aquele é, jogo. É, foi, foi, foi muito bem. E aí teve o jogo da Copa do Brasil que acabou perdendo. É, se você me perguntasse assim, ah, você esperava sair naquele jogo ali depois da derrota? eu achava que não. Tudo era possível, mas eu achava que não. É, mas acabou acontecendo. Não me sinto traído, Pô, tenho o um maior respeito. O Botafogo foi fundamental na minha vida profissional. É, o ali da, da minha carreira profissional como atleta, depois ingressar na, nas categorias de base do clube, foi quase que uma, uma universidade para mim, né? a continuação, continuação da universidade, porque tive a oportunidade de trabalhar com, como treinador, depois como coordenador, depois na área de gestão, como gerente geral da, das categorias de formação. Então, tudo acabou me dando um repertório maior para poder depois seguir minha carreira no campo que sempre foi meu objetivo principal e aí acabou acontecendo tudo isso assim só tem agradecimento só tem agradecimento ao clube à instituição foi fundamental na, na minha vida profissional e espero um dia poder retornar o... Você foi convidado para continuar ali como auxiliar hum. técnico. Você hum. achava que ali era o momento de você dar aquela refrigerada, sair, porque de repente, contratassem outro técnico, de repente a bomba poderia cair na sua mão de novo ali? Não, e... assim, eu nunca tive receio, né? Até essa questão de, de interino num, num primeiro momento, né? Nunca foi por falta de convicção. <laughs> foi falta de segurança nas de pessoas. De quem estava comandando. <laughs> é, exatamente. <laughs> Mas, assim, muito a tomada da minha decisão foi o seguinte: a partir do momento que você. É, passado para externo, que você é o treinador, é muito difícil, na minha opinião, isso aí isso é uma opinião muito particular, é, você voltasse a se auxiliar. Não por conta de, de, de vaidade, muito porque vai chegar um novo treinador, uma outra forma de pensar, talvez não vai ter tanta confiança nessa relação. E a minha. É, na função de, de auxiliar, eu acho que você tem que ter uma relação de muita confiança ali. Porque acaba você vivenciando, observando tudo que está acontecendo ali. Então, eu sempre procurei na, na minha vida profissional ter muito respeito e lealdade pelas pessoas que eu estava trabalhando. E talvez é, o profissional que chegasse naquele momento, que eu nem sei, nem naquele momento não sabia quem ia ser, não ia ter esse tipo de, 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 de relação comigo e aí, eu entendi que seria o melhor momento pra sair. O Barroca tentou te chamar pra você voltar quando ele assumiu ali? Não, que eu acho que já tava no Atlético Paranaense. Acho, que... é, foi na pouquinho é, você Eu chega acho em janeiro, que já tava né? no Atlético Paranaense. Mas é, é isso mesmo, é isso, mesmo é isso mesmo. Que o Paulo vai uhum. no final do ano uhum. e você vai isso. depois. Isso. Falando do Honda, uhum. é O Honda foi um jogador taxado pelo torcedor como um cara que fugiu na, na reta final. Uhum. E igual eu, igual falei. Na, na minha opinião, o melhor futebol do Ronda foi com você. Uhum. Você colocou o Ronda, ele vinha jogando muito com o Paulo de segundo volante, né? Era a posição que ele queria e passou pro Paulo. Então, uhum. é isso que é o grande X da questão. Uhum. O Ronda que queria jogar um pouco mais atrás... É, isso aí foi uma decisão deles. Isso nunca foi passado por ninguém. Todo mundo pensava que o Ronda é, era para ser 10 e os técnicos que colocavam o Ronda mais atrás. É, assim, eu não participei dessa, dessa reunião. Mas o que o Paulo me passou é que ele sentou com o Ronda e perguntou para ele onde é que ele gostaria de jogar, em qual posição. E aí o Ronda passou que gostaria de jogar um pouco mais atrás, com uma espécie de segundo volante ali. Então, e você coloca ele um pouco mais à frente? coloca ele mais é, Na verdade, a única coisa que eu mudei foi um pouquinho da estrutura. Como o Paulo jogava ali numa organização num 4-4-2, com dois volantes... É, eu acabei mudando um pouquinho o tripé do meio campo, ao invés de ser 2-1, um, eu fiz um 2 né? Um volante e, um, e dois meias que em certo momento trabalhavam como volante. Uhum. Aí você colocou ele ali na ponta. Mas ele era um cara bom de se lidar? Não, sim, nunca tive problema com ele. Eu acabei funcionando muito como tradutor dele ali no, <laughs> no, na, dentro do campo, né? Quando o Paulo fazia as, as ponderações, explicava as, as atividades. E tive uma boa relação com ele. Era um cara super profissional, chegava cedo no clube, é um cara super é, determinado naquilo que tinha para fazer. Veio para cá com uma ambição muito grande de dar certo. É, sempre um cara muito comprometido e não tive nenhum tipo de problema. Tecnicamente ele era diferenciado? Não, ele era muito bom, batendo na bola, tomar decisão, é, o nível de concentração dele no treinamento. Ficava muito incomodado quando tinha muita brincadeirinha. Fora da hora, era um cara muito profissional, não à toa. É, teve a carreira que teve. Então talvez ele tenha chegado no Botafogo, talvez tenha sido o cara certo no momento errado. É, talvez sim. Assim, é, depois que eu saí do Botafogo, é, observei muita gente acabando falando, não do da, da meu período especificamente, é, que o nível de cobrança que tinha com. Profissionais que eu trabalhei, né? Barroca, Paquetá, Zé Ricardo, Felipe Conceição, posso estar esquecendo, o Roberto Valentim, é, tinha que atingir os mesmos objetivos. Depois chegaram outros treinadores. Não, não, tem que ter paciência. É o trabalho que tem que acontecer, sendo que a estrutura do clube foi melhorando ao longo do tempo, é, e a nível financeiro nem se fala. Eu passei por momentos no Botafogo ali com quatro meses de salário atrasado, três meses de salário atrasado. É, para mim, que tenho uma certa reserva, não influencia diretamente. Mas para profissionais como massagista, é, pessoal de staff, faz muita diferença. Porra, você ficar três, quatro meses sem receber é muito complicado. Eu costumo dizer que o cara entra numa bola de neve de cheque especial que não consegue sair nunca mais. <laughs> Entendeu? Então, eu fico muito feliz que o clube foi melhorando ao longo do tempo, é, vem melhorando ao longo do tempo, já tem um centro de treinamento ali com três campos ali no Loni, claro que falta parte da estrutura física para montar, mas por, já é uma melhoria. Porra, você tem o, o campo anexo do, do Newton Santos de uma melhor qualidade colocaram a mesma grama sintética do do estádio mexer melhores mexer melhores a logística eu já ouvi dizer que certos voos é vou fretar 70%, 70 80 já são isso voos tudo fretados. foi como a gente falou lá no início da nossa conversa são pequenas coisas que você vai juntando que permite o clube pô é, brigar pela Libertadores é, para classificação da Libertadores no ano anterior hoje esse ano apesar de porra, tinha tudo para conquistar o título, mas chegou numa Libertadores. Então, a, a tendência pô, é a equipe melhorando, melhorando a estrutura, você ter sequência de, de participações em Libertadores. Então, se você fizer um bom trabalho, vai chegar um certo momento que vai ganhar a Libertadores, é, dá continuidade ao que vem sendo feito. Então, só tenho, é, na minha opinião, um esperança de futuro positivo para o clube quando você conversa com seus amigos que ficaram no Botafogo, e eu sei que você é um cara muito querido dentro do clube, né? Todo mundo que você fala do Bruno, uhum. é, quando eu falei com algumas pessoas que, ah, o Bruno vai lá no podcast, eu falo, pô, eu adoro o Bruno, o Bruno é sensacional, assim, talvez você seja uma das unanimidades positivas uhum. que a gente tem no mundo da bola, uhum. e, e, e acho que você não tá, su não tá surpreso de saber uhum. isso, que as pessoas gostam uhum. muito de você no meio. Quando você, por exemplo, enfrenta o Botafogo, encontra lá a galera das antigas, é e eles falam que o Botafogo mudou é, isso para você daquela fase caraca é, eu vou voltar pro Botafogo algum dia trabalhar em qualquer função lá dentro do clube uhum. mas eu sei que eu vou voltar no Botafogo diferente do que eu peguei em 2019 a de 18 né, que você chega uhum. a, a 20 isso te dá uma paz uma felicidade assim, muito grande ver que o Botafogo evoluiu como como instituição eu cheguei no clube se não me engano 2014, 2014. Ou 2015, É, não fala assim mas na, no profissional rel... foi no 2018 prof... 2018 é, né? é isso é ah, não, não. Assim, foi o que eu falei. Eu quero trabalhar no, nos melhores clubes, que tenham as melhores condições, não só em termos de atleta, mas em termos estruturais. Então, a partir do momento que você vê o crescimento do clube, a melhoria do clube, você fica feliz e quer retornar algum dia para trabalhar no, num clube dessa maneira, no Porto Botafogo. Bruno, mudando de assunto da água o vinho. Uhum. Seleção brasileira. É... Muito foi falado que o. Antelote seria o nosso técnico. Uhum. E quem é o técnico atual da seleção? O Diniz, campeão uhum. da Libertadores, é um cara que tem uma metodologia de trabalho diferente. Também deve ser algo louco para vocês conseguirem entender o que o Diniz faz em cada partida. É, o que você acha que tem que acontecer com a seleção brasileira para agora? É, já definir quem tem que ser o técnico. É, se é o Diniz, é o Diniz mesmo. Não está né, mais interino. Agora tem que ser o técnico efetivado, já que o Antelote renovou com o Real Madrid. O que, que, na sua opinião, como um cara do meio do futebol, tem que ser feito com a seleção brasileira? Eu vou falar um negócio. É uma opinião pessoal e não tem nada contra o Diniz. Muito pelo contrário. Eu acho que, para mim, ele tinha que permanecer como treinador da seleção brasileira. O que eu vejo, na minha opinião, que é muito difícil é acumular a função. Isso, para mim, assim, da maneira como o Antônio e nós da comissão. Trabalhamos pensando no clube, é, chegando 8 e meia da manhã no clube, saindo 8 horas da noite, tudo pensando no clube. Eu acho muito difícil conciliar é, as duas funções, de treinador no clube e treinador na seleção. Para mim, a única mudança deveria ser isso: ele sair do Fluminense e ficar só na seleção. Aí, a opinião, aí, uma decisão dele, porque eu, eu acho ele um, um baita de um treinador. Um baita de uma pessoa, que como, só voltando no assunto aí, você falou da questão da, da relação que eu tenho com os profissionais do, do Botafogo, eu valorizo muito a relação humana, valorizo muito a questão de porra, da educação, de você estar tá ali conversando, querendo saber é, como é que tá a tua vida, como é que tá a tua família, porra, a educação que você tem ali no dia a dia de trabalho, claro que é, certos é, problemas vão acontecer, mas a gente está ali para solucionar, então eu acredito muito nessa relação humana, entre as pessoas, essa relação interpessoal. Então, na minha opinião, é, não é uma crítica ao Diniz, muito pelo contrário. Eu acho ele um baita de um treinador e, na minha opinião, deveria dar continuidade ao trabalho dele na, na seleção. Aí vai partir de uma decisão dele se quer permanecer no Fluminense ou quer dar continuidade na seleção. Porque, como eu falei anteriormente, é uma sobrecarga de trabalho absurda para você fazer as duas funções. E é diferente de vôlei, né? O pessoal fala, ah, o Bernardinho ele acumula, o Zé Roberto Guimarães eles acumulam há anos, hum. mas é diferente. A pressão é muito diferente. E quando você tem os torneios é, internacionais, os torneios nacionais param. Então o técnico ele vai ficar focado ali seis meses, uhum. três meses, quatro uhum. meses, uhum. só na seleção é algo totalmente diferente, não tem comparação. O Diniz, assim, o treinador tem uma carga emocional e mental é, numa partida de futebol absurda, tomar a decisão, a leitura que ele tem que ter naquele momento, as, as falas que ele vai ter que ter, como vai abordar com cada jogador e aí eu lembro que foi, acho que do jogo da Argentina ele tava no dia no dia seguinte ele tava lá no Maracanã dirigindo a equipe do Fluminense eu acabo eu, eu opinião pessoal minha que acaba não se preparando da maneira adequada não e a cobrança fica muito grande em cima dele uhum. porque se ele perde com o Fluminense ah você está focado só na seleção se perde com a seleção ah você está focado só no Fluminense uhum. então ele vai ser sempre criticado por isso uhum. então é, a... é. O, se não me engano o... Eu vi uma entrevista do Voivoda, nesse período aí do. A Fortaleza não estava tão bem na competição, que às vezes você tem uma expectativa tão grande num jogo, porra, você ganhar, você fez um bom trabalho ao longo da semana, e porra, você faz um bom jogo e acaba não vencendo, por algum detalhe, acaba perdendo o jogo. Você sai destruído. <laughs> Chega no dia seguinte, você não gostaria de trabalhar, mas às vezes tem jogo em sequência, você não tem oportunidade de dar folga, você tem que ir lá trabalhar ferrado da cabeça. Claro que isso vai melhorando ao longo dos dias até chegar você está num nível de motivação grande, mas você porra, sai arrebentado. Porra, você cria uma expectativa tão grande, você trabalha tão, tão bem ao longo da semana e você vai não atinge o objetivo que você tanto gostaria, você fica destruído mentalmente, emocionalmente. Então é, você precisa de alguns dias para ir se recuperando aos poucos para estar tá já revigorado para a partir da seguinte. Você falou em relação a, a trabalhar em clubes menores. Uhum. É... O Cuiabá não é um dos grandes clubes do futebol brasileiro. Hum. Em relação à arbitragem, você hum. acha que o Cuiabá, na dúvida, é sempre contra o Cuiabá? Você sempre fica preocupado? Você passa isso para seus atletas? Fala, Olha, não vamos deixar ficar uma bola dividida não. Vamos hum. evitar uma bola dividida que isso pode hum. prejudicar a gente pelo tamanho do nosso clube, de não ser um clube de camisa. É, isso também deixa o emocional dos técnicos um pouco mais é, tenso, pilhado, ali, pilhado é. durante é. o jogo? É assim, uma crítica que eu faço muito grande em relação a isso é muito a questão de critério de arbitragem. Não digo nem nos lances capitais não, né? Porque hoje em dia acaba que a tecnologia acaba ajudando um pouquinho, Sim, faltinha vai né? e tal, mas aí o critério de uma faltinha, critério de um cartão, isso aí acaba minando um pouquinho a confiança dos atletas e deixando a gente de fora ali um pouco irritado. Abel Ferreira é o melhor técnico no futebol brasileiro, ele é o maior vencedor no momento. Eu não posso dizer que ele é o melhor técnico porque é, eu teria que ver pessoalmente, observar o treino, o dele. e tal, acompanhar para poder afirmar com tanta convicção. Mas não à toa que ele é um excelente treinador porque não conseguiria os objetivos e os títulos que ele conquistou se não fosse bom, porque o grande mérito que eu vejo, não só dele como da comissão técnica, mas talvez da, da instituição, é que os jogadores não têm perdido a fome de vencer. Uma equipe vencedora, você se manter vencendo é ainda mais difícil. E eles não perderam a fome ao longo desse tempo. Anderson Barros, que você trabalhou no Botafogo <laughs> e foi taxado como fracassado dentro do clube. Uhum. Você vendo ele como hoje o dirigente brasileiro com mais títulos, isso mostra que lá atrás quando vocês apoiavam o Anderson, vocês estavam totalmente certos em relação à maneira que ele trabalhava, ele é um cara diferenciado mesmo no dia a dia. Não, ele é uma pessoa espetacular, uma pessoa também low profile, acho que não tem nem WhatsApp. <laughs> não tem, só é, fala pelo telefone é, mesmo, até hoje. É, assim, um profissional super competente, um profissional super presente no dia a dia do clube, um profissional que estava atento a mínimos detalhes, pô, tem um papelzinho no chão de lá catava, então era um profissional que tinha bastante conhecimento não só de comissão técnica, mas de atletas, de mercado é, e tinha uma relação também muito boa com, com os demais membros da, da comissão técnica e atletas, as pessoas respeitavam muito ele pela maneira dele de ser. Dizem que naquele Botafogo de 2018 ali, se não fosse ele, o Botafogo não tinha nem pago nem mês de salário, né? Porque ele dava uns jeitos ali, o Botafogo conseguia é, até a parte financeira de empréstimos, algumas coisas, que ele conseguia eu, ajustar até algumas é, coisas ali, é, né? Foi o que eu falei, é, é, muitas das coisas a gente acaba não ficando sabendo, mas eu não, não duvidaria que ele participou diretamente na tentativa de melhorar o, o clube, né? E dar o, o, a questão salarial para os atletas, ele... Fazia de tudo para que as coisas acontecessem. Brunão, desafios do Cuiabá, seus desafios profissionais dessa temporada de 24, o que você está planejando? É assim... vai é... é ser desafiante porque em todos... É, nos outros dois momentos no Cuiabá a gente chegou, só tinha o Campeonato Brasileiro né, por disputar. É, a gente vai conseguir iniciar agora, vai ter o Mato Grosso, Copa Verde, Copa do Brasil e Sul-Americana e... Mas o foco principal vai ser sempre o Campeonato Brasileiro. Porque a gente tem exemplos aí de, de equipes que foram passando ao longo das fases aí, ou de Copa do Brasil, ou de Sul-Americana, e acabaram é, dividindo ali é, o foco, a atenção, e depois acabaram tendo problema. O América Mineiro o ano passado e o Atlético, Atlético Goianiense. no ano anterior. Então na nossa cabeça o foco principal vai ser o Campeonato Brasileiro é o objetivo maior do clube, é um clube que está procurando se estruturar, né? tem lá o Centro de Treinamento que tem tá já três campos montados a estrutura física ali de vestiários elas estão prontas mas ainda a gente não está utilizando é, refeitório também não, estão começando a, a subir ali a estrutura então a gente tem que ir para um outro local e na hora do treinamento a gente pega o ônibus do clube em torno de 10 minutos para chegar nesse outro local mas a partir do momento que esse, esse treinamento é, ficar pronto, vai dar ainda um pouco mais de, de respaldo e condições de, de trabalho. É, a questão financeira do clube ela é super estabilizada. É, dia 5 é dia 5, dia 15 é dia 15. Não tem erro. Até a premiação, jogo a jogo, é, sem paga antes de chegar o, o jogo seguinte. Então, são coisas importantes. É, muitas da gente, o mercado acaba. Os atletas acabam não optando muito num primeiro momento para ir para lá, mas com essa melhoria em termos de estrutura, a gente vai conseguir talvez é, atletas aí de ainda mais qualidade, formar um grupo ainda melhor. Talvez nesse ano conseguir fazer um grupo um pouco mais numeroso dos anos anteriores que acabou sendo uma, um elenco mais reduzido para a gente poder disputar essas competições, mas nunca tirando o foco principal do Campeonato Brasileiro. Então, numa semana de Copa do Brasil e Sul-Americana e Campeonato Brasileiro, o foco do Cuiabá. Se tiver que poupar alguém, sempre vai ser nas, nas competições de taça e o Campeonato Brasileiro com foco a principal. Decisão do Antônio, né? Óbvio, num primeiro momento é isso que a gente pensa. No só chegar numa momento. semifinal, numa quartas é, de final aí, aí a gente começa outra... a pensar de maneira diferente, mas acho que nas fases iniciais da Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro a equipe principal e aí a sul-americana vai depender muito do, do momento atual que a gente tiver ali, porque por exemplo a gente viveu, eu, eu vivi isso com o Antônio, né é, no Atlético Paranaense a gente iniciou muito bem o Campeonato Brasileiro se não me engano a gente conseguiu quatro, cinco vitórias consecutivas e deixou a gente com uma gordura boa e depois a gente começou a dar foco às copas tanto que a gente poupava a equipe principal no Brasileiro e começou a, a jogar as copas com a equipe principal e chegamos a o Antônio não chegou a terminar mas ele deixou a equipe ele nas quartas de final da Copa do Brasil e a gente chegou na final da Copa do Brasil acabou perdendo para o Atlético Mineiro e ele saiu das quartas de final da Sul-Americana, deu continuidade ao Paulo e terminou o Valentim e acabamos sendo, sendo campeões campeão. da Sul-Americana. Brunão, bom te rever. Também. Você é um prazeros. cara que eu gosto muito, muito mesmo. Um cara que tem um coração gigante, isso é um testemunho mesmo. Um cara que sempre me dei bem uhum. e a gente não se via uhum. há muito tempo, desde um almoço né, que a gente é. teve é, há algum tempo. Então é muito bom te rever. Muito bom ver que você está recu 100% recuperado, tá? já está forte Deus, de novo, já, já, tá, já recuperou quantos quilos aí? É, porque quando acabou a minha cirurgia, eu saí do hospital com o corpo que eu tô hoje, menos 12 quilos. Tinha saído com 70 quilos da Caramba. cirurgia. E aí hoje tô com 82, já voltei meu peso normal, já pude. Já teu podendo teu jogar teu... meu futebol aí na chica. Voltou férias. o futebol e já tá feliz, né? É meu passatempo aí, meu hobby, porque nem jogo mais pelada. Entendeu? Só futebol mesmo. Só futebol. Mas na pelada joga centro antes ou volante? Ah, na pelada eu gosto de vencer, então onde, na hora que. <risos> <risos> onde eu puder jogar e ajudar mais a equipe, eu, eu vou. Eu sou muito competitivo, né? Todo mundo que trabalha com esporte acaba sendo competitivo. Bruno, redes sociais. A galera, você não mexe muito, mas se a galera quiser te seguir, qual ah, que é o teu Instagram? Instagram lá, Bruno Lazarone Oficial. Bruno Lazarone Oficial. Em breve. Sebastião Lazzarone aqui. Vai ter um papo. Falar também. com ele, falar com ele. Vai, vai, um vai papo, ser um prazer para ter um papo aqui. Seu pai vai ter um pai, teu pai tem muitas histórias. Muita, é aquele ali tem muita história, tem muita história. Uhum. Teu pai, teu pai talvez seja um dos injustiçados do futebol brasileiro. É, eu também acredito nisso, mas eram outros tempos, né? Ele quando terminou a Copa do Mundo ali acabou indo trabalhar fora do país. E aí acabou ficando tomando porrada aqui sem poder se, de se defender. Não, ele estava porrada até hoje, né? É, é. Até hoje, <laughs> até hoje. Como se fosse a única derrota de seleção em Copa do Mundo ah, que tinha é sido a sim, dele. Mas ele não liga muito, claro que gostaria de ter, ter reconhecimento, mas só que a carreira que ele teve, trabalhar em 10 países diferentes, três seleções nacionais, os títulos que ele conquistou, tô, claro que eu sou suspeito para falar, mas... Uma carreira brilhante aí de um profissional que começou lá do, do nada, do zero, e chegar onde ele chegou, eu só tem que enaltecer e bater palmas. É isso aí, Bruno. Obrigado valeu. de novo, tamo juntos. Abraço. Boa sorte da temporada menos contra o Botafogo. É, contra o Botafogo não escalha o Pita, por favor. É, fica a dica. Tiagão, obrigado, tamo juntos. Amanhã de novo, valeu pelo carinho de sempre, galera. Obrigado pelo carinho de sempre, obrigado pela audiência. Amanhã, um pouco mais cedo, duas horas, teremos Magno Navarro aqui falando. É, não, duas horas que vai soltar aqui a live. Vai começar duas. Vai duas horas já pode estar chegando aqui. Porque provavelmente perto, próximas duas. Mas qualquer dia eu vou começar antes do, do horário. Surpreender, galera. Surpreender, surpreender. Já acabou, é, exatamente. Marquei pra duas que começa meio-dia. Gente, beijos, obrigado pela audiência. Bom ano pra todo mundo. Que Deus abençoe a vida de vocês. Que seja um ano de felicidades, de glórias, que, Papai do Céu. De saúde, que acho que é o primeiro ponto. Tendo saúde, a gente corre atrás de tudo. Beijo, tchau, tchau e fui. E Botafogo rumo à América esse ano. Valeu.